Senhoras e senhores, bom dia. A Faculdade de Direito de Ribeirão Preto, da Universidade de São Paulo, tem a honra de recebê-los nesta manhã para a continuidade das atividades da Semana Jurídica 2018. Compõe a mesa. Professora doutora Mônica Herman Salem Caggiano, digníssima diretora da Faculdade de Direito de Ribeirão Preto. Professor doutor Alamiro Veludo Salvador Neto, professor titular da Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo, pesquisador visitante em diversas universidades europeias, presidente do Conselho Nacional de Política Criminal e Penitenciária do Ministério da Justiça no período de 2012 a 2014, presidente da Comissão de Direito Penal da Ordem dos Advogados do Brasil, Seccional São Paulo, 2014 a 2016, advogado criminalista. Dr. Pedro Gomes Miranda e Moreira, pós-graduado pelo Instituto Brasileiro de Estudos Tributários e Fundação Getúlio Vargas, professor convidado na Escola Superior de Direito. Coordenador da Comissão de Compliance da Ordem dos Advogados do Brasil de Ribeirão Preto. Doutora Aline Cristina Braghini, pós-graduada pela Faculdade de Direito de Ribeirão Preto, coordenadora da Comissão de Compliance da Ordem dos Advogados do Brasil de Ribeirão Preto. Professor doutor Gustavo Assede Ferreira, professor associado do Departamento de Direito Público e presidente da Comissão Coordenadora da Semana Jurídica 2018 desta faculdade. Professor doutor Eduardo Saad Diniz, professor doutor do Departamento de Direito Público e membro do PROLAN, Programa de Pós-Graduação e Integração da América Latina da Universidade de São Paulo, que está a caminho, chegará por volta das 11 horas. Professora doutora Juliana Oliveira Domingues, professora doutora do Departamento de Direito Público e Visiting Scholar na Georgetown University. Saudamos as autoridades, professores, alunos, servidores e as comunidades aqui presentes. Passamos a palavra à professora associada Mônica Herman Salem Caggiano, digníssima diretora da Faculdade de Direito de Ribeirão Preto. Obrigada, bom dia a todos. Gostaria de declarar abertos os trabalhos dessa segunda sessão da Semana Jurídica que foi programada aqui para a Faculdade de Direito de Ribeirão Preto. Eu gostaria de, antes de agradecer a presença de todos, principalmente dos componentes da mesa, dizer e contar a história da Semana Jurídica. É tradição entre nós, operadores do direito, para não dizer juristas, porque eu acho extremamente... Acho que não me considero jurista e... Enfim, mais operadora do direito, sim. Eu acho que é extremamente importante dar essa relevância à semana do 11 de agosto. A semana não deu para fazer na semana do 11 de agosto, até porque nós tivemos... 11 de agosto caiu num sábado... Mas eu acho que tem que deixar uma faculdade de direito, uma escola de direito, tem que deixar marcada a semana jurídica e o mês de agosto, que é realmente o mês do advogado. Ontem nós abrimos essa semana jurídica com o ser advogado. O ser advogado exatamente em razão da relevância da atividade do operador do direito e, principalmente, dos cursos jurídicos. Porque, como eu falei ontem e hoje eu estou repetindo, ser advogado é uma profissão extremamente bela, é linda a profissão. Mas, além disso, é uma profissão que, na realidade, o estudante... quando se forma e quando recebe aquele canudo de formatura, de colação de grau, na realidade, ele encontra, e a única profissão em que esse estudante encontra um leque, uma gama extremamente diversificada de oportunidades,
tem milhões de concursos que ele pode realmente se candidatar. Ele tem como começar a profissão, o que é muito difícil nas outras carreiras que não a jurídica. E, portanto, sob este aspecto, o profissional, quando se forma e entra no mercado de trabalho, ele realmente encontra opções. E esse é um lado realmente bom e relevante. Por outro lado, é uma das profissões que lida com a saúde, com a sanidade. A sanidade do indivíduo, a sanidade dos grupos. O ser advogado significa defender e tutelar a honra, a imagem, o patrimônio do indivíduo, o que é mais caro para o indivíduo. Ser advogado significa muito mais. É cuidar da sanidade, da dignidade do ser humano. E, portanto, eu acho que realmente a nossa carreira, o que nós fazemos, o nosso trabalho, a defesa da sanidade individual, intelectual e patrimonial do ser humano e dos grupos é extremamente relevante. Mas a Semana Jurídica, ela foi composta, na realidade, para ser inaugurada com este tema ser advogado, e o que significa ser advogado, e para tanto foram convidados o presidente, o vice-presidente da OAB São Paulo, do nosso estado, Seção São Paulo, e a OAB daqui de Ribeirão Preto, o doutor Domingos, veio, participou também, que representa a OAB aqui de Ribeirão Preto. Mas, na sequência, nós vamos tratar, é impossível em 3 dias tratar de todos os temas relevantes, mas nós vamos tratar de 2 temas extremamente relevantes. Hoje é compliance. E compliance, abrindo o jornal, todos os dias nós temos essa visão da questão e do fator compliance. E amanhã nós teremos eleições 2018. Na realidade, também abrindo jornais ou ligando a televisão, ultimamente a gente só ouve falar de questões eleitorais ou questões tipo leniência, compliance. Esses são os temas do momento. E os temas do momento, eu propus que fossem dissecados por especialistas. Hoje, então, nós temos a presença, e eu gostaria muito de agradecer, a presença do professor Alamiro Veludo Salvador Neto, professor titular aqui da FD, aqui não, é da FD, ele é daqui, nasceu em Ribeirão? Mas ele é professor titular da Faculdade de Direito do Largo São Francisco, USP. Eu gostaria de aproveitar a presença aqui e agradecer também a colaboração com esse do professor Pedro Gomes Miranda e Moreira. Muito obrigada por ter vindo, por participar com a gente e por oferecer os seus registros, as suas observações sobre este tema tão importante. Também gostaria de agradecer a presença da professora Aline Cristina Braghini. Muito obrigada, obrigada por ter vindo, obrigada por participar aqui conosco da Escola de Direito Ribeirão Preto, de mais este evento. Gostaria de agradecer, por último, a presença e a colaboração da professora Juliana. A professora Juliana é nossa professora, aqui já estou me referindo ao nosso corpo docente. A professora Juliana Oliveira Domingos, que tem promovido aqui eventos e é uma grande especialista em compliance. E, por último, eu gostaria de agradecer a colaboração.
já agradeceu antes, não sabe se é... Eu sou muito confiante. Mas, na realidade, o professor Gustavo, que é o presidente da comissão nomeada para organizar essa semana jurídica, e espero que a semana jurídica seja proveitosa para todos nós. E ao professor Gustavo, neste assunto de compliance, eu passo a presidência da mesa e dos trabalhos. Tenham uma boa manhã, discutam e venham a dissecar a questão compliance, porque, em tradução livre, eu acho que... Veja, isso aqui eu vou ser banida, então logo depois eu vou me retirar. Mas, na realidade, nós estamos tratando do bom governo. E o bom governo, the good government, é tudo o que a cidadania pretende. E, portanto, compliance, se nos conduzir ao bom governo, realmente deve e merece ser um tema de realce. Muito obrigada a todos. Obrigado. Professor, obrigado. Gustavo, muito obrigado. Assuma aqui a presidência. Obrigado. Olha, aqui a jaqueta não me deixa sair. Mas... Bom trabalho. Bom dia a todos e a todas. É um prazer mais uma vez estar em um momento de extensão da Faculdade de Direito de Ribeirão Preto. Eu queria cumprimentar a audiência, os nossos alunos, para quem essa semana jurídica é feita. É lamentar que alguns dos nossos colegas não possam liberar os seus alunos, ou ao menos, liberar a presença dos seus alunos na semana jurídica da nossa FDRP. Eu não consigo entender essa prática. É uma prática que eu nunca realizei aqui nos 4 anos da gestão do professor Celli, muito menos nos 4 anos da gestão do professor Inácio Poveda. Discordo da postura, acho a postura equivocada, mas eu acredito na autonomia de cátedra. Todos os docentes têm o direito de exercer a autonomia de cátedra nos limites dos seus interesses e das suas convicções. E, por isso, precisamos respeitar as opiniões e aceitar aquelas que são divergentes das nossas. Bom, o tema que nós vamos abarcar hoje é um tema bastante relevante. Eu gostaria de agradecer aqui a presença do meu irmão botafoguense, meu amigo, professor titular, Alamiro Veludo Salvador, da minha irmã e amiga também, professora Juliana Oliveira Domingues, de tantos anos, né, professora? São 15, já conheço a professora Juliana há 15 anos, a professora Juliana tinha 15 anos, para vocês terem uma ideia. Como eu conheci a professora nova. Também gostaria de... Precoce. Um verdadeiro Sheldon Cooper do direito. Não, professora? 15 anos já formada, pós-graduanda, mestranda. E gostaria de cumprimentar e agradecer a presença da comissão, dos dois coordenadores da Comissão de Compliance da OAB de Ribeirão Preto, o doutor Pedro Gomes Miranda Moreira e a doutora Aline Cristina Braghini, nossa colega e ex-aluna aqui da Faculdade de Direito de Ribeirão Preto. Falar sobre compliance em Ribeirão Preto hoje exige a presença desses dois. Eu não estou fazendo nenhum exagero aqui. Eles têm conduzido a comissão de compliance da OAB de maneira brilhante. Não minto se dizer que vocês instituíram a comissão. Eles instituíram a comissão no interior de São Paulo, em uma cidade menor de 1 milhão, com menos de 1 milhão de habitantes, e a comissão... Até aqui, e tenho certeza que para frente, tem um sucesso absurdo. Fez um evento, fui convidado indevidamente, por sinal, para um evento de sala cheia na OAB de Ribeirão Preto, na nova sala da OAB de Ribeirão Preto, na reformada sala da OAB de Ribeirão Preto, linda, por sinal, com a presença da doutora Esther Flash, uma das maiores autoridades do Brasil em compliance, sem nenhuma sombra de dúvida, qualquer sombra de dúvida, em um brilhante evento organizado por eles. Muito obrigado aí por ter aceitado o nosso convite. Nós vamos fazer o seguinte, a ordem das falas, nós vamos passar a fala aos nossos dois colegas que irão abrir o tema e lançar todas as luzes que nós precisamos ter para esse debate sobre o tema, doutor Pedro, doutora Aline. Depois passaremos a palavra à professora Juliana Domingues, que tratará de aspectos, sobretudo, relevantes ao compliance e ao antitrust. Depois nós passaremos a palavra ao professor Alamiro Veludo Salvador,
E, por último, ao professor Eduardo Diniz, que não está presente neste momento, mas está em espírito nos céus do Brasil, nesse momento, vindo a Ribeirão Preto. E ele deve ser o último a falar, caso a Passaredo, barra azul, barra não sei, chegue em tempo. Não frustre as nossas expectativas de ouvir a sempre brilhante fala do professor Eduardo Saad Diniz. Com isso, de plano, eu passo a palavra ao doutor Pedro e à doutora Aline para a explanação. Claro, claro. Ah, o móvel. Bom dia a todos. Gostaria de cumprimentar todos vocês que vieram prestigiar esse evento tão relevante. Obrigado pela presença. Quero cumprimentar todos os membros da mesa, fazer um agradecimento especial pelas palavras e pelo convite, tá, professor Gustavo? Para a gente realmente é um privilégio. E a gente se sente muito grato de participar de um evento tão relevante quanto esse. Privilégio é nosso, Pedro. Os seus elogios foram demais. A gente está lutando aqui nessa busca pelo compliance, trabalhando bastante nisso e vamos colhendo frutos juntos, né, professor? Claro, claro, claro. Cumprimento a doutora professora Juliana, que a gente já se conhece há um tempo, né? Juliana, um prazer dividir essa mesa com você. E com o professor Alamiro também, que é uma referência aí nessa área de compliance criminal aí no Brasil. E a Aline, né, nossa sócia, e que a gente está junto nessa luta aí diariamente. Bom, pessoal, muito bacana tratar com vocês sobre isso. Realmente, como a professora Mônica disse, esse assunto de compliance ele está realmente muito em voga, muito atual, na capa dos jornais todos os dias. Essa questão de compliance, ela teve origem, toda a origem do compliance está muito ligada aos Estados Unidos, com a quebra da Bolsa de Nova York, criação da SEC, que é um órgão similar à CVM nos Estados Unidos, e tudo isso foi culminando no FCPA, que realmente é a primeira legislação de compliance mundial, que é dos anos 70, lá norte-americana. E apesar dela ser uma legislação antiga, ela é fonte inspiradora de todas as legislações que tratam de compliance realmente. E é por isso que a gente vê, por exemplo, por que a Petrobras tem que prestar contas ao governo americano? É com base no FCPA, que ele prevê que ainda que atos de corrupção sejam praticados fora do território norte-americano, caso a empresa que praticou essa corrupção, por exemplo, tenha ações cotadas na Bolsa Americana, ela tem que prestar contas para o governo. Então a gente vê que bacana que uma legislação aparentemente antiga, muito prática, inspiradora de todas as legislações de compliance. Aqui no Brasil, realmente a gente já temos indícios de tentativas de implementar compliance com lei de improbidade administrativa, o próprio Código Penal, né, professor, já traz um Sim. pouco de corrupção, isso tem a ver diretamente com compliance. Mas realmente o grande marco regulatório aqui no Brasil é a lei anticorrupção. Que foi promulgado em 2013, foi posteriormente regulamentado, e a partir daí, juntamente com essas questões de Operação Lava Jato, uma maior atuação da Polícia Federal, Ministério Público, órgãos regulatórios, o próprio CAD, né, Juliana, que realmente até 2011, assim, a gente não ouvia falar tanto, com a Lei 12.529, tudo que a gente está vivendo, hoje o CAD é um órgão que está sempre em voga e atuando de forma muito, muito incisiva mesmo, né? Então a gente vê muito, com muitos bons olhos o que a gente vive no Brasil hoje. A gente sente uma mudança. Nós somos advogados, estamos trabalhando muito com compliance. Quando nós vamos visitar as empresas, a gente sente essa mudança no empresário também, porque antes era muito comum a sonegação, corrupção. Isso fazia parte de grande parte das empresas. Eu não digo que não existe mais, é claro que existe, mas a gente percebe no dia a dia realmente o medo que as pessoas têm de punições, de sanções. Então isso é bom, por um lado, porque a gente vê uma mudança ética de fato. As condutas, os procedimentos que nós temos, por exemplo, no nosso escritório hoje, a gente não tinha há 5 anos atrás. Isso tudo são pontos positivos que a gente vê do que a gente está vivendo, né? A gente também não pode deixar de fazer críticas. A gente vê muitas vezes institutos como a prisão preventiva, às vezes sendo aplicada de forma um pouco fora daqueles requisitos da legislação. A gente vê casos que vão para a mídia, a gente recentemente, o caso do André Esteves, sem julgar mérito de culpa ou não, mas realmente, ele foi preso, foi levado com uma prisão, se não me engano, foi até uma prisão temporária, preventiva, não me recordo, e posteriormente o próprio Ministério Público pediu a absolvição dele e em primeira instância ele foi absolvido. Mas e o dano à imagem para a empresa?
empresa, para a companhia, para o banco, para os investidores, para o banco, para a própria pessoa. Então, eu não acho, assim, não vejo também que tudo isso que a gente está vivendo é só bom. A gente tem que ver também esse ponto que a gente sempre tem que fazer esse contraponto, né? Que venha o compliance, que venham as medidas anticorrupção, mas que venham respeitando os direitos, as garantias fundamentais. É assim que a gente enxerga isso. Agora, assim, com base na nossa prática, a gente queria falar um pouquinho sobre programa de compliance, né? Bom, o compliance ele tem vários viés e a gente queria dar uma visão prática mais até para o lado privado, das empresas, como implementar o programa, quais são os requisitos básicos, que a gente vê isso. Então, o Paul McNutt, que é o ex-procurador-geral dos Estados Unidos, como eu disse, toda a origem do compliance está ligada mesmo à legislação norte-americana, às práticas norte-americanas, ele trouxe uma definição bem bacana do que seria o programa de compliance. Em síntese, ele fala que o compliance nada mais é do que um programa de conformidade que visa adotar medidas de prevenção e medidas de remediação para evitar a prática, evitar ou tratar a prática de atos ilícitos ocorridos da empresa, né? Então, quando a gente fala em compliance, a gente não está dizendo somente em temos que respeitar a lei vigente. Além de respeitar a lei, nós temos que estabelecer as políticas da empresa. Qual que é o passo a passo para fazer uma contratação com o governo? Quem deve aprovar ou não uma transferência bancária, a celebração de um contrato, qual é o fornecedor que eu posso ou não deixar de contratar. Então, o compliance ele tem muita relação com essa adoção de medidas para cumprir a lei, para cumprir as normas impostas pela empresa também. Os benefícios de um programa são vários, né? Bom dia a todos. Dispenso a apresentação após o Dr. Gustavo e o meu sócio Pedro já ter me apresentado. Quero dizer, agradecer a todos aqui presentes, agradecer especialmente à professora Juliana, que eu tive a honra de ser minha professora aqui na faculdade. Também ao Dr. Gustavo, que eu também tive a honra de ser aluna dele. Inclusive, ele foi meu orientador na minha monografia. E também ao professor Alamiro, é um prazer estar aqui. Não o conhecia pessoalmente, só por nome. Muito honrada com a sua presença e de estar ao seu lado aqui hoje. Então, pessoal, já como dito pelo Pedro, sobre o compliance ele traz diversos benefícios, né, que talvez a gente enumerar todos aqui ficaria inviável. Os que a gente mais, os mais importantes é porque ele tem um papel da prevenção, da detecção e da correção de irregularidades, né? Ou seja, ele tomando medidas através do compliance, você impede, minimiza ou evita que o cometimento de ilícitos ocorram dentro de uma companhia. Além disso, o compliance ele traz um benefício à imagem muito grande da empresa. Toda empresa que tem um programa de compliance, perante clientes, perante fornecedores, a imagem dela é muito valorizada. Isso agrega um valor muito grande. Inclusive, é muito comum bancos e fornecedores, com certa periodicidade, efetuarem diligências de compliance para verificar se a sua empresa tem um efetivo programa de compliance ou não. E isso é decisivo para que você continue tendo um contrato de fornecimento ou que você consiga um investimento no banco. Atualmente, até tivemos um cliente da indústria farmacêutica que tinha um investidor, um fundo interessado em comprar parte da empresa dele, e a operação não se concretizou porque teve uma due diligence de compliance e não foi aprovada, porque eles não tinham os requisitos mínimos, eles não tinham um comitê, eles não tinham um programa, porque hoje em dia é muito comum que as pessoas comprem um código de ética pronto, coloquem no site da empresa e acham que isso já basta para eles terem um programa de compliance. De fato, não. Um programa de compliance ele tem que refletir o DNA da empresa. É feito todo um trabalho para você entender qual que é a atividade, quais são os riscos efetivos da empresa, para que esses benefícios do programa sejam, de fato, incorporados. Um outro ponto, que é um benefício real, a gente tem visto muito, principalmente em empresas de médio e um porte um pouco maior, a questão do CEO da empresa, aquele diretor-presidente. Às vezes a empresa é muito grande, e quem é o diretor-presidente, o diretor financeiro, eles são muito expostos, porque são eles que assinam em nome da empresa. Então, muitas vezes, pode ser que aconteça um ato ilícito dentro da estrutura empresarial, e realmente ele não sabia daquilo.
Só que, hoje em dia, é complicado ele dizer, ah, eu não sabia. Por quê? Tem, doutora Alamir vai falar muito melhor, a teoria do domínio do fato, teoria da cegueira deliberada. Então, hoje, com as teorias que estão sendo aplicadas no ramo do direito penal, você não precisa mais praticar diretamente um ato ou que você seja claramente omisso com relação a um ato. Então, muitas vezes, o programa de compliance ele ajuda muito a blindar os acionistas, blindar os administradores das companhias, blindar os diretores, porque eles criam, o compliance cria um processo, cria um procedimento, e se alguém falhar dentro daquele processo, você tem como, inclusive, justificar. Olha, na verdade, não tinha como eu saber, porque a pessoa que deveria ter agido dessa forma, ela que praticou um ato equivocado. Então, é muito importante isso para uma blindagem mesmo, porque a atividade empresarial ela traz riscos. E o compliance ajuda tanto na mitigação desses riscos, como também na proteção das pessoas físicas. O fato de você ter um programa de compliance reduz sanções, seja no Brasil ou no exterior, isso legalmente, tem previsão legal expressa para isso, e muitas vezes está ligado à manutenção da atividade empresarial, porque assim, empresas grandes sofrem problemas de compliance e elas muitas vezes acabam sobrevivendo. A gente pega aí vários exemplos da Lava Jato, a Odebrecht sofreu muito? Sofreu, mas ela está aí, porque ela é muito grande. Agora, empresas que não sejam tão grandes, se ela é envolvida em um processo de corrupção, uma investigação realmente de maior vulto, a empresa morre, ela não consegue sobreviver a isso. Então, o compliance hoje ele tem a ver até com a própria sobrevivência do negócio. A gente tem um caso que a gente cuida lá do escritório, que foi uma empresa muito grande, que tem um faturamento enorme e 10% desse faturamento dela é setor público. Ela atua no ramo de distribuição de medicamentos, produtos farmacêuticos. E ela não tinha um programa de compliance. Houve um problema em uma licitação no interior do Paraná, que o representante comercial da empresa apresentou uma cotação de 19 centavos. Era uma licitação pequena, era uma seringa na época, uma seringa que estava sendo cotada, ofereceu 19 centavos. Depois que a empresa ficou sabendo de tudo isso, né, a pessoa da comissão de licitação conhecia o representante comercial, ligou e falou, meu amigo, a outra empresa aqui, sua concorrente, cotou 18 centavos, você não quer reduzir para 17? O representante comercial foi lá, rasurou o orçamento e apresentou 17 centavos. E a empresa ganhou, faturou lá seus 20 mil reais com essa licitação, assim, insignificante, perto do faturamento dela. E, posteriormente, o outro prefeito assumiu e fez uma varredura na licitação e pegou lá esse orçamento dos 19 para os 17, enfim. Ação de improbidade, ação criminal, o diretor da empresa foi envolvido sem realmente nem saber de nada disso que tinha acontecido lá no interior do Paraná, sendo que ele fica em São Paulo, e veio a sentença já de primeira instância condenando a empresa com base na lei de improbidade administrativa, ficou proibida de licitar por 3 anos. Então, assim, as penalidades são realmente muito pesadas. A penalidade, a legislação do CAD, legislação de corrupção, multa 20% do faturamento global da empresa, de até 20%, é proibição de licitar, é proibição de receber incentivos fiscais. Então, assim, é realmente muito sério isso, e o compliance pode ajudar muito. Um dado interessante também, né, Pedro, já que você falou de redução, é que você ter um programa de compliance de fachada, ele pode ser um agravante, por outro lado. Então, se você vai e compra um programa de compliance que não é efetivo, é de mentira, só para criar uma imagem no seu site, isso pode ser levado em consideração na pena e agravá-la. Aqui a gente trouxe, no próximo slide, uma matéria publicada recentemente, em que fala qual que é a porcentagem, o que os executivos consideram como tema prioritário, o que eles consideraram, né, no ano de 2017. E a gente vê que o compliance ficou em segundo lugar, logo após do tributário e até na frente da área trabalhista. Então, isso revela, de fato, a realidade, a importância do compliance nos dias atuais e o quanto os empresários estão se preocupando com o tema diante de todos os benefícios e os reflexos que tem na atividade empresarial. E também a gente trouxe um pouquinho para falar sobre os benefícios de um programa de compliance. Os elementos, desculpa. Quando a gente entra numa companhia para implementar um programa de compliance, a parte mais importante, o que a gente vê assim, que faz toda a diferença para um programa de compliance de fato valer, é o comprometimento da alta direção, que é o chamado tone at the top. Porque não adianta você ir lá na empresa com os gerentes, os funcionários, implementar um programa bonito, faz o código de ética, e quando o programa subir, ele para. Não, os próprios diretores, os conselheiros, eles têm que encabeçar o assunto
E eles têm que fazer aquilo funcionar de fato. Eles têm que vestir a camisa, porque, por outro lado, também eles acabam sendo espelho de todos. Então, se o diretor não faz, por que o gerente, por que os funcionários farão? Então, eles têm que dar o exemplo e eles têm que, de fato, vestir a camisa. Por outro lado, também é muito importante você analisar os riscos de uma companhia, porque uma empresa que é uma distribuidora de medicamentos não tem o mesmo risco de uma outra empresa, de um outro ramo da atividade. Cada empresa tem as suas peculiaridades, tem as suas sensibilidades, então tem que ser feita uma análise de risco muito criteriosa para verificar quais são os pontos fracos para tentar mitigar os riscos ali existentes. Dentro disso, né, Aline, que, por exemplo, a gente fez, estamos fazendo de uma empresa que faz a coleta de lixo e tem contratos com prefeituras diversas, faz tratamento de resíduos e tudo mais. Quer dizer, o compliance dela, o que tem a ver? Qual é um risco que a gente detectou, um risco tremendo? A questão de desvio de medição. Quem vai provar que essa empresa pesou 2 mil toneladas ou 3 mil toneladas ali? É um ponto claro que pode ter um desvio. E para desvio, você vai faturar mais para a prefeitura, vai ganhar dinheiro, pode devolver dinheiro para o prefeito, ou pode ser para o fiscal que tem que fiscalizar a medição. Então, é muito casuístico mesmo, é caso a caso. Cada empresa tem o seu risco e, portanto, cada programa de compliance ele é customizado para a realidade da companhia, né? E também que seja feito um código de ética que reflita a realidade e adotadas algumas políticas. Essas políticas adotadas, elas são distintas do código de ética, até para ser setorizada. Então, por exemplo, a gente faz uma política de relacionamento com o setor público. Quem vai ter acesso? Só o setor que trabalha com o setor público. Uma política de oferecimento de brindes, de hospitalidades, uma política de registro de controles contábeis, de contratação de terceiros. E até entrando nesse assunto de contratação de terceiros, na maioria dos mapas de riscos que a gente faz, é um ponto realmente muito preocupante, é um canal ali de muita preocupação, que tem que tomar muito cuidado ao contratar terceiros. Tem empresas que falam, eu não preciso ter compliance porque eu tenho só empregados registrados. Não, de fato, o risco mora, grande parte do risco mora nos terceiros. O que o seu terceiro está fazendo pode refletir na sua imagem também. Então, tomar muito cuidado na elaboração de contratos com eles, fazer as do diligence para verificar se a imagem deles não pode, de alguma forma, influenciar na de vocês também. É, né? Isso, sobre essa questão dos terceiros, hoje eu estava ouvindo aí um áudio de um escritório sobre a lei de proteção de dados, né, que foi aprovada ontem, é um tema... Está agora super em voga. As empresas vão ter 18 meses, né, para implementar essas regras, e tem tudo a ver com compliance. E lá na nova legislação tem um dispositivo que fala exatamente sobre isso, que o controlador dos dados, que tem que fazer o tratamento dos dados, quando ele utiliza de subcontratados, e se esse subcontratado não tratar aqueles dados e ocorrer eventualmente um vazamento, alguma coisa, o controlador vai ser responsável. Então, assim, essa questão da responsabilidade por atos de terceiros, hoje você não pode simplesmente, olha, o meu CNPJ é esse e o que acontece aqui é minha responsabilidade. Não, na verdade, você agora, daqui para frente, com as legislações vigentes, você tem que se preocupar sim com quem você contrata, como eu sou um distribuidor farmacêutico, a indústria farmacêutica tem que se preocupar se aquele distribuidor paga propina para ganhar uma licitação ou não. Então, tem muito a ver com isso. E a Lei de Proteção de Dados, que é bem recente, trouxe isso também. E também os treinamentos, né? É super importante o treinamento para todos os funcionários, para toda a diretoria, a comunicação. E o treinamento tem que perdurar por todo o programa de compliance. De nada adianta você implementar, faz um evento de inauguração, poxa, é o dia do evento da inauguração do compliance. Tem o coquetel, sai no jornal e depois acaba. Não, o compliance ele tem que continuar, tem que haver essa comunicação, essa oxigenação que a gente chama, para que o assunto não morra no dia a dia da companhia. Um braço muito importante do compliance, além do treinamento, monitoramento contínuo, é você criar canais de denúncias, canais de comunicações. As pessoas, sejam os colaboradores internos quanto os terceiros, eles têm que saber, eles têm que ter alguém para que eles se reportem caso ocorra alguma ilegalidade, algum descumprimento de norma ética, em qualquer sentido. Porque o compliance, acho que nessa aqui a gente não fez o slide, né, Aline? Mas o compliance ele não é só legislação anticorrupção. Na verdade, ele abrange lei anticorrupção, lei do CAD,
a nova lei de proteção de dados, legislação trabalhista, um caso de assédio moral, assédio sexual, isso tem que ser tratado pelo compliance também. Porque quando a gente fala em compliance, a gente pensa muito em só na legislação de corrupção. Não é isso, ela é como bem ela mais foi abrangente. No, né, Brasil, ela foi praticamente, não um marco, ela chamou mais a atenção, então todo mundo liga à lei anticorrupção, mas na verdade todas as áreas do direito são abrangidas por um programa de compliance. E dentro dessa importância, aí os canais de denúncia são variados, né? São e-mail, compliance, arroba, 0800, que a gente sempre recomenda que seja um 0800 terceirizado, que esse telefone não fique no RH da companhia, canais de divulgação no site, de denúncias, e a gente vê a relevância disso, dos canais de denúncia na prática, né? Quanto aos canais de denúncia, só passar um slide aqui, por exemplo, o caso do presidente da Ford. O presidente da Ford, ele foi demitido com base em uma denúncia anônima feita no canal de denúncia. Então, não foi divulgado exatamente qual foi o fato denunciado, mas olha a relevância de um bom canal de denúncias. Houve uma denúncia anônima, não foi nem identificada. Porque isso acontece na prática, né? A gente pega, por exemplo, acho que o caso típico... O vice dele. O caso... eu acho que o caso típico é o da mulher que é assediada pelo superior hierárquico, né? Eu acho que isso acontece muito na prática. Ela fala, poxa, para quem eu vou me reportar? Eu estou sofrendo isso, para ele não é. E se eu for para um diretor, ele é diretor também. Então, vai sobrar para mim. E muitas vezes, realmente, a denúncia não é feita. Com um canal desse, e todo canal de denúncia, ele tem que garantir o anonimato, se a pessoa quiser fazer a denúncia de forma anônima. Você nunca pode ser obrigado a se identificar, porque senão o seu programa de compliance não vai ser aprovado se ele for testado. Então, realmente, é bacana a gente ver na prática um caso... Um presidente caiu por conta de um ato irregular que foi denunciado num canal de denúncias. Tem o caso da Latam também, que foi bem divulgado agora aí na Copa do Mundo, daquele pessoal que fez aqueles vídeos com ofensa às mulheres. A Latam, porque quando você pratica um ato desse, você não está sujando só você, o seu CPF. Se você é um empregado da Latam, se eu sou sócio do meu escritório, se você é um professor da USP, a matéria já saiu desse jeito. É funcionário da Latam, é molesta mulher na Copa do Mundo, enfim. Aí a Latam, com base no compliance também, fez a rescisão imediata dele. Acho que ele estava até lá na Rússia ainda e foi demitido daqui. E falou, a companhia informa que tomou todas as medidas cabíveis conforme seu código de ética e conduta. Então, o código de ética, o programa, ele dá suporte para que essas medidas sejam adotadas de forma mais efetiva e rápida, né? E também... Como dito, legalmente falando, tanto nos Estados Unidos, um dos princípios e um fator a ser considerado na punição à empresa é realmente a existência e efetividade de um programa, de um programa pré-existente de compliance. E a lei de corrupção, no artigo 7º, inciso 8º, realmente ela diz que será levada em consideração na aplicação das sanções a existência dos mecanismos e procedimentos de integridade, aplicação efetiva de código de ética, de conduta. Então, isso é previsão legal expressa. E, por outro lado, também, a questão da importância do compliance e da faculdade está já mudando um pouco o percurso, né? Já tem algumas situações em que você ter um programa de compliance é obrigatório. Como, por exemplo, recentemente, o Distrito Federal e o Rio de Janeiro tornaram como obrigatório, então, para qualquer empresa para contratar com eles, tem que ter um programa de compliance. E a gente acredita que isso é uma tendência, que isso, o primeiro estado é o Rio de Janeiro e também o Distrito Federal que aderiu a essa nova regra, mas a gente acha que isso é uma tendência que outros estados vão aderir daqui para frente. Ah, e também a questão da lei das estatais também, que agora toda empresa pública tem que ter o programa de compliance. Então, somado a isso, essa obrigatoriedade está sendo muito crescente e deixando de ser uma faculdade, né? Não está sendo mais importante. Então, só importante, mas também obrigatório. A gente vê também a exigência de um programa de compliance nos acordos de leniência, como é no caso da Andrade Gutierrez, que constou expressamente no acordo de leniência que a colaboradora deveria apresentar um cronograma de implementação de um programa de compliance. Assim também como foi uma exigência no caso da Odebrecht, que também constou no acordo de leniência expressamente que eles teriam que implementar
uma prática especial de ética, de integridade, de transparência. Então, isso revela o quanto é importante também para assumir alguns acordos de leniência. A gente tem um caso de um cliente nosso que estava sendo processado no CAD, a doutora Juliana, aqui presente, pode nos auxiliar também. E para ele firmar um TCC, um termo de cessação de conduta junto ao CAD, é uma empresa do setor portuário, foi como requisito, uma condição obrigatória para ela firmar que ela implementasse um programa de compliance concorrencial. Então, demonstra também essa questão da obrigatoriedade do programa para você firmar vários acordos em processos administrativos. É, e tem a ver também, né, Juliana, além dessa cláusula, nesse caso nosso, o CAD exigiu uma política de open doors. Ou seja, o CAD tem livre acesso à empresa quando ele realmente entender que é o caso. Né? Então, isso tem a ver com esse compliance. O órgão fiscalizador está dentro da sua casa. É, outro braço, pessoal, para a gente tratar, que é bem importante referente à compliance, são as investigações internas. Porque o programa, por mais efetivo que ele seja, ele não vai ser capaz de evitar 100% que atos ilícitos, que situações de descumprimento de normas ocorram. É, mas o importante é, ocorrendo essa situação, que seja dado o tratamento. Então, dentro da investigação interna, é necessário você comprovar o fato e a autoria. Tem que ter um bom entendimento dos fatos para fazer um mapeamento dos riscos daquela investigação. E o objetivo sempre é descobrir o que ocorreu e interromper aquela conduta ilícita. E mais importante, a gente sempre ficava na dúvida, já teve cliente que perguntou, bom, beleza, vocês vão vir aqui, vão fazer essa investigação interna, e aí? Se vocês pegarem um ato de corrupção, eu vou ter que levar isso para o Ministério Público ou eu posso arquivar isso aqui no meu cofre e a gente não se fala mais nisso, né? É um dilema. E a gente concluiu o seguinte, e a gente testou isso com autoridades do assunto também, é unânime isso. Na verdade, ninguém é obrigado a produzir prova contra si mesmo, ninguém é obrigado a denunciar um fato. Nós não somos obrigados, a empresa não é obrigada a denunciar. E aí ele falou, então para que eu vou fazer a investigação interna? Porque é muito importante, a investigação interna, se você comprova que você fez, que você deu o tratamento, ou seja, olha, eu fiscalizei, eu investiguei, eu localizei, eu demiti aqueles três funcionários que estavam envolvidos, eu criei um processo de tratamento daquilo para que não ocorra mais, eu criei procedimento. Eu dei uma palestra sobre o tema, um treinamento para todos, dizendo que aquilo era proibido, para que não ocorresse novamente, mas de uma forma mais sutil. Né? Nós adotamos medidas isso. Contra aquilo, ainda que você não tenha feito a denúncia, isso serve realmente como um mitigador de pena. Tá? E a gente vê aí que teve o primeiro acordo de leniência que envolveu todos os órgãos investigativos aqui, os órgãos de controle anticorrupção, foi o caso do grupo Interpublic, que é do grupo de comunicação. Esse primeiro acordo de leniência, a origem dele foi uma investigação interna. Houve a menção ao nome do diretor dessa empresa no âmbito da Lava Jato, do Rio de Janeiro, e aí, com base nisso, a empresa iniciou uma investigação interna e ela colheu elementos, e os elementos que foram colhidos foram a base para esse acordo de leniência, que foi o primeiro que envolveu todos os órgãos de controle. Isso mostra a importância da investigação interna. E a investigação interna como uma mitigadora de sanções está na lei anticorrupção, que vai levar em conta na aplicação da ação a cooperação da pessoa jurídica para apurar as infrações, e na leniência, que prevê uma redução de 2/3 da multa, inclusive exclusão de uma sanção que é muito importante. Por exemplo, a proibição de você receber incentivos fiscais e contratar com receber recursos públicos. Então, isso mostra essa relevância. Pessoal, caminhando para o último tópico aqui, não queremos alongar no tempo também, falando um pouquinho aqui de acordo de leniência e colaboração premiada, com certeza a professora Lamir vai ter muito mais propriedade para falar disso. A gente, são grandes marcos legais no combate à corrupção. Veio muito, iniciou com a lei de lavagem de dinheiro, posteriormente com a lei anticorrupção, que trouxe realmente o instituto do acordo de leniência. E em 2013, a lei sobre organizações criminosas criou o Instituto realmente da Colaboração Premiada. E o que a gente vê é que eles são realmente instrumentos importantíssimos no combate à corrupção. Disso saem várias teorias. Né? É possível condenar alguém só com base em colaboração? Parece que não, né? Já está meio pacificado que só com base em uma colaboração premiada você não pode condenar ninguém. Ela tem que ter outros elementos.
E esse slide mostra que realmente os acordos de leniência, de colaborações, fortalecem muito, né, o MPF no combate à corrupção, que os instrumentos se consolidaram e apenas os acordos de leniência devem garantir o recebimento de, a gente está falando de 24 bilhões pelos cofres públicos, essa matéria é de dezembro de 2017. Então, realmente, tem um efeito bem contundente no ressarcimento ao erário, né? Agora, qual que é o grande problema do... Que, assim, um dos grandes problemas que no aspecto jurídico de compliance que a gente sempre vê é a questão de quem é o órgão competente para você procurar para fazer um acordo de leniência. É a CGU, é o CAD, é o TCU, é o Ministério Público, é a AGU, é o Ministério Público Federal. Então, assim, nós, como operadores de direito, realmente é bem complexa essa questão, porque muitas vezes a companhia fala, bom, eu quero me livrar disso, cara, eu quero delatar, quero fazer um acordo de leniência, pagar o que eu tenho que pagar e virar a página. Teve uma decisão que gerou muita controvérsia do Sérgio Moro, que ele realmente vedou a compartilhar provas obtidas em delação premiada com algum desses órgãos de controle, se não me engano, foi com o CAD, que era, envolvia a formação de cartel. Ou seja, você vai, faz um acordo de leniência com a CGU, aí posteriormente vem o Ministério Público Federal e fala, não, mas eu não participei dessa conversa, eu quero também. Aí vem o CAD, ah, tem um lance, tem cartel aí, eu quero também. Então, acho que essa insegurança jurídica é muito grande. Tanto que o primeiro acordo que se tem notícia que envolveu todos os órgãos de controle foi esse ano. Esse é um problema. E os requisitos do acordo de leniência, isso está na própria cartilha da CGU, é você cessar a prática da conduta, você tem que confessar, admitir a sua participação na infração, você tem que cooperar com as investigações e fornecer provas. Não adianta também você fazer um acordo de leniência que não tenha provas, que você não vai fazer. E os possíveis benefícios é você... Não ser declarado inidôneo, você poder continuar contratando com o poder público, você poder continuar recebendo subsídios fiscais, a redução da multa em até 2%, mas você tem que reparar o dano, né? A empresa tem o dever de reparar o dano e dentro dos requisitos é o compliance. A empresa deve adotar, aplicar ou aperfeiçoar um programa de integridade. E agora já passando para finalizar aqui a nossa parte... Falando um pouquinho sobre as perspectivas futuras e desafios de um programa de compliance. O que a gente percebe, pessoal, no nosso dia a dia, atuando nos últimos anos praticamente só com compliance, eu e o Pedro no escritório, é que a gente vê que realmente o compliance ele veio para ficar. Ele é cada vez uma exigência para a interação com o poder público, assim como foi no Distrito Federal e no Rio de Janeiro. Ele é exigência da CGU para firmar um acordo de leniência. Ele tem todos os benefícios que nós já relatamos aqui, ele traz uma melhoria à imagem da empresa, ele traz uma segurança, ele está mudando a cultura dos empresários no Brasil, e a gente vê com muito bons olhos, a gente espera realmente que continue crescendo essa cultura de compliance, que cada vez mais as empresas, sejam públicas ou privadas, que elas estejam sempre aderidas ao programa de compliance. E já existem, a título de curiosidade, algumas certificações que podem atestar a regularidade do programa de compliance, que é a ISO 37001 e a Proética, para quem tiver curiosidade para acessar, é bem bacana. E é isso, da minha parte eu agradeço a todos pela presença e passo a palavra ao Pedro. Eu acho que realmente é isso, a questão da falta de segurança jurídica nas leniências, nas colaborações premiadas, eu já tive a oportunidade de falar. Um outro ponto, assim, qual que é um desafio? Essa questão de vazamento de informação sigilosa, muitas vezes acaba saindo na mídia antes de um acordo de delação ser homologado, que a pessoa X está delatando, que ela vai falar de tal pessoa, de tal companhia. Isso tudo gera uma insegurança jurídica, gera um dano e gera uma insegurança muito também para quem? Para o colaborador, né? Porque ele está em fase de colaborar e antes dele fechar um acordo, a mídia já sabe, o Brasil inteiro já sabe o que ele está querendo falar e trazer de prova. Esse é um desafio. Agora, realmente concordo, acho que o compliance veio para ficar e que bom que veio para ficar mesmo. Falar sobre ética, integridade é sempre bom, até eu falei para o Gustavo, né, que bacana a gente ter essa oportunidade de disseminar esses conhecimentos que a gente, esses poucos conhecimentos que a gente tem adquirido aí sobre compliance, porque é muito legal falar de ética, falar de cumprir norma, falar de respeitar a mulher, falar de não ter discriminação, de respeitar a opção sexual, a opção religiosa. Assim, a gente tem que respeitar tudo, respeitar as diferenças, respeitar as legislações, e isso tudo tem a ver com compliance.
E, então é muito bacana tudo isso que a gente está vivendo. Tem uma frase, só para a gente terminar, que virou um ícone assim, no mundo do compliance, que é do ex-procurador-geral, né, aposentado dos Estados Unidos, que é o Paul McNutt, que ele fala que se você pensa que implementar um compliance, que ter um compliance é caro, experimente um não compliance. Isso na prática a gente vê com o Odebrecht, com a Siemens, que foi também um caso muito divulgado, todas essas empresas, né? É muito mais caro você correr atrás depois que tudo já aconteceu, porque você, além de ter que, você vai ter que fazer um bom programa de compliance, mas além disso você vai ter que pagar multa, você vai ser preso, você vai lidar com processos criminais, processos regulatórios e tudo mais. Então realmente o compliance hoje ele é um investimento, e eu digo mais assim, é mais que um investimento, é uma necessidade mesmo. E é muito legal que seja, e que a gente continue vivendo essa cultura. Tá? Muito obrigado aí, pessoal, pela oportunidade e pela atenção. Gostaria de agradecer imensamente a Aline e ao Pedro pela explanação brilhante. E colocar aqui só dois ou três comentários breves sobre a parte que vocês falaram da contratação com a administração pública. Medida inovadora do Rio de Janeiro e medida inovadora do Distrito Federal trazem aí o compliance para dentro da administração pública quando lançam luzes sobre contratação pública com regras de compliance por parte da empresa privada que contrata com o poder público, né? Essa é uma tendência da administração pública. A administração pública, talvez, eu sou um crítico do Lava Jato, todos sabem, mas sobretudo do juiz Moro, mas não porque eu seja esquerdopata, mas porque o juiz Moro assaltou a lei brasileira, a legislação brasileira, a Constituição Federal já várias vezes, né, não uma nem duas, mas várias, né, independente de cor partidária, partido político ao qual seja vinculado, fotos que tire em Nova York, isso não vem ao caso. O que vem ao caso é o que coloca no texto frio das suas sentenças, das suas decisões interlocutórias. Mas, independente disso, a Lava Jato trouxe uma realidade para o Brasil, a gente falava isso na OAB aquele dia, né? Ela incrementou a atitude persecutória da administração pública. O administrador público passou a ter um pouco mais de receio do ato administrativo que assine e que edite. E isso é bom em um país onde a hipocrisia graça como o Brasil. Isso é fundamental, eu acho. E essa legislação do Rio de Janeiro, essa legislação do Distrito Federal, né, a gente podia imaginar essa legislação começando em qualquer local, mas não no Rio de Janeiro, no atual estágio que o Estado vive, né, de gaseificação das suas instituições formais, da própria legislação do Rio de Janeiro, das suas organizações públicas, é algo, para aqui lembrar o professor Rubens Bessar, que é o viçareiro, né? Um termo que o professor usa sempre aqui na faculdade. Alviçareiro. Ele usa vários desses jargões, apesar de ser jovem ainda. A grande verdade é que... mas é real. A grande verdade é que é bom quando a administração pública o faça. Esses dias a gente recebia um prefeito, conversava com o prefeito, e eu via a preocupação com um assunto que, de fato, ninguém leva muito a sério, né? Vocês já viram aquelas placas, né? Fale com o prefeito, coloque a sua empresa aqui. Aqui em Cravinhos tem uma, né? O Boi coloca aqui. Tem várias pelo interior de São Paulo. E você fala, nossa, que bom, né? Olha que prefeito empreendedor, né? O problema é a maneira como ele cede a área no seu distrito industrial, né? E eu já dois prefeitos em dois meses me procuraram. Um instou o Ministério Público a assinar com ele um TAC sobre o próprio distrito industrial. Aí você fala, não, mas é porque ele quer perseguir a oposição. Não, o distrito industrial foi instituído pela situação, pelo partido dele, por um aliado político dele, né? Porque ele não consegue ter claro, né, que as regras para concessão, para que se ceda um terreno na cidade dele, não vão expô-lo, né, à improbidade administrativa no futuro. Isso é bom. Eu acho que esse é um dos caminhos para o Brasil sair do atoleiro no qual ele se encontra já há 2 anos. Né? É um caminho importante. A probidade passa pelo compliance, pela relação que o poder público tenha com o compliance também. Eu passo de plano a palavra à professora Juliana Domingues para a sua explanação inicial. Você quer um móvel, um imóvel? Né?
um semovente aqui. Ah, obrigado. Muito obrigada, professor Gustavo. Uma grande alegria aqui compor essa mesa com um dileto amigo, o professor Gustavo, que me conhece desde os meus 15 anos. E eu conheço o professor Gustavo desde quando ele era muito cabeludo. Real, isso aconteceu. Tenho registros históricos. Tem. Uma alegria mesmo, querido amigo. Muito obrigada. Que não favorecem muito também. Eu acho que essa organização merece aqui as nossas homenagens pela escolha do tema, pela importância do tema, pela composição da mesa. Gostaria aqui também de cumprimentar o Pedro Gomes, a Aline Braghini, que foi nossa aluna aqui na pós-graduação de Direito Econômico. Uma grande alegria tê-los aqui conosco. Sei do trabalho que vocês já vêm desenvolvendo aqui em Ribeirão Preto, porque já tive orientandos e alunos que trabalharam com vocês. Então, é muito bom saber que temos aqui profissionais habilitados e capacitados para desenvolver esses programas de compliance. Também cumprimentar o professor Alamiro, que sempre prestigia os eventos da casa. Uma alegria tê-lo aqui conosco. É, prestar minha homenagem ao amigo que ainda não chegou, professor Eduardo Saad Diniz. Está em espírito e é realmente um profissional brilhante, tem feito um trabalho espetacular com esse tema. É, obviamente, no meu caso, né, o que me cabe falar aqui é muito mais sobre o direito antitruste do que, né, qualquer outro tema que seja alinhado à compliance. Eu acho que foi muito bem colocado, tanto pela Aline quanto pelo Pedro, né, o que, que é o programa em si. Então, ele não envolve, muitas vezes, especificamente uma única área, mas eles vão trabalhar com todos os aspectos, todas as áreas que são relevantes a determinadas empresas, né, e grupos econômicos. É, e trazendo um pouco o tema para um histórico brasileiro que eu pude vivenciar e que eu acho que é importante, eu vou tentar não seguir tanto essa apresentação, porque eu acho que o tempo também não vai me permitir muito. Eu vou só depois focar um pouquinho em alguns números, que eu acho que isso é importante para vocês. Mas o primeiro programa de compliance que eu me envolvi e desenvolvi dentro de escritório foi em 2005, né? E é muito interessante observar essa mudança que ocorreu. No caso do antitruste, a legislação efetivamente que passou a ser aplicada no Brasil, que era 8884 de 1994, ela já trazia, né, a tipificação da conduta do cartel. O cartel também é crime, né, mas é uma infração econômica do ponto de vista administrativo. Existia, sim, né, assim que a lei entrou em vigor, uma certa inaplicabilidade daquela norma, né? Porque você tinha a previsão legal, o CAD já tinha, né, possibilidade de investigar essas condutas do ponto de vista administrativo, mas isso não acontecia. Né? Tanto não acontecia que o professor Gustavo sabe que a minha dissertação de mestrado foi sobre combate a cartéis. Porque era um ilustre desconhecido, né? Então, existia ali uma possibilidade de investigação e não acontecia efetivamente uma condenação. Até casos eram abertos e nós não conseguíamos aí condenar algumas empresas, apesar, né, do paralelismo de preço e outros indícios de que havia uma conduta. Né? Para quem não sabe, a questão do paralelismo de preço é bastante evidente em casos de cartel, né, do ponto de vista administrativo. Então, você enxerga, e todo mundo vê muito isso em postos de gasolina, né? Então, os preços muito parecidos. Mas isso não é suficiente para uma condenação, mesmo no âmbito administrativo. Tá? A teoria econômica, ela traz o paralelismo plus, ou seja, você tem que identificar o que leva, a prova que efetivamente, né, consegue caracterizar que aquele preço semelhante ou idêntico é decorrente de um acordo. Então, não existindo, né, a evidência ou a prova que comprove que os agentes econômicos combinaram aquele preço, você não consegue condenar nem administrativamente que houve um cartel. E esse era o grande desafio da autoridade antitruste. Né? Obviamente, nós tínhamos uma legislação que era ainda recente. Vejam, existiram, sim, outras leis que traziam a possibilidade de investigação de condutas e infrações à ordem econômica, mas efetivamente aquela que coloca em prática isso é a 8884. Mas existia esse desafio para a autoridade, ou seja, tinham os casos, mas não conseguiam aí as provas.
E aí, em 2000, nós tivemos uma alteração da nossa legislação, trazendo dois elementos que são cruciais para uma mudança, né? Uma lei que vai alterar um dos artigos da Lei 8884, trazendo a possibilidade de busca e apreensão e de acordo de leniência. Então, a leniência ela aparece na lei antitruste a partir de 2001, né, decorrente aí de uma alteração que foi aprovada da legislação 8884. E aí, esse instituto ele vem meio que como uma importação. Né? O que acontece nos Estados Unidos, na Europa, que lá eles têm investigação de infrações à ordem econômica, e no Brasil não. E aí, o Brasil, fazendo parte aí das reuniões da OCDE, da Organização de Cooperação e Desenvolvimento Econômico, ainda que como ouvinte, né, e segue como ouvinte, não foi aceito aí no último pleito, por razões bastante óbvias, né, que isso caberia em um outro seminário. Mas o fato é que o Brasil, acompanhando, ele percebe, né, quais são as melhores práticas. Bom, a detecção do cartel ela acontece, a grande maioria das vezes, em razão de um acordo de leniência. E aí vem também um instituto que, para nós, brasileiros, é algo difícil, né, porque o brasileiro ele não gosta do dedo duro, né? Essa é a grande verdade, né? Não é verdade, professor Gustavo? Essa história de furar o olho do amigo, né? Não é muito a característica do brasileiro. E por que eu estou dizendo isso? Eu gosto de passar aqui nas salas de aula, quando eu dou aula de direito antitruste. É uma grande exceção, né? Aliás, professor, eu tenho que realmente ressaltar a minha tristeza com relação a determinados comportamentos. Eu jamais, jamais, independente de gostar ou não gostar de um colega, eu deixaria de dar presença para um aluno, para um evento do meu colega. Jamais. Jamais. Não, fizemos isso os 8 anos anteriores. Nunca fiz algo semelhante e realmente eu lamento que exista esse tipo de comportamento aqui na Faculdade de Direito. Eu diria que a superação do momento box, que sempre nos né, caracterizou pelo atual UFC, né, não traz nenhuma vantagem à FDRP, na minha opinião. Enfim, professor, sabemos aqui que, enfim... A linha da cintura deve ser preservada, na minha opinião. Ainda que façam isso comigo, eu não vou devolver na mesma moeda, porque isso não é minha característica, eu jamais faria isso. Mas, voltando então para o tema, né, e para a legislação, nós tínhamos lá a leniência, né, e o que vamos fazer com isso, quem é que vai, né, trabalhar aí como leniente para auxiliar a autoridade antitruste na detecção de cartéis. Ou seja, esse é um ponto muito delicado, porque uma cultura você não muda com uma lei. Esse é um ponto bastante sensível. Então, óbvio, existia agora a possibilidade do acordo de leniência, mas quem que ia fazer o primeiro acordo de leniência? Né? Uma série de incertezas, inclusive a incerteza ela segue até o final do processo administrativo. Você só tem a confirmação dos benefícios do acordo ao final do processo, né? O leniente ele tem que colaborar com o processo. Eu estava dizendo um filme que eu gosto de passar em sala de aula, que é o Desinformante. Eu não sei se alguns aqui vão se lembrar, já assistiram, com o Matt Damon. E é um caso de um cartel internacional, né? E é interessantíssimo, porque no filme ele é meio que considerado, no começo, pelo menos, como um herói. Né? Ele está ali abrindo, né, para a autoridade exatamente elementos e trazendo provas para a detecção de uma infração à ordem econômica. É um cartel internacional que foi investigado no Brasil, devo dizer para vocês também. Mas ele sai nas capas de jornais, as pessoas querem falar com ele. Ele se sente um pouco, né, assim, como alguém colaborando para uma ética empresarial. E aqui no Brasil, super interessante que nós temos essa cultura, né, do jeitinho de colaborar com aquilo que é errado, de falar, não vou fazer isso, imagina, é todo mundo da mesma área. Porque o que acontece? O cartel, especificamente, eu vou falar mais de cartel aqui, ele foi feito primeiro para não ser descoberto. Né? Então, primeiro tem esse elemento que realmente nós temos um nível de sofisticação bastante elevado, porque estamos falando também, né, de um infrator que geralmente tem
LLM, né, professor? PhD, Master, enfim, fala 3 idiomas, frequenta bons restaurantes, que é o CEO da empresa, o diretor de uma empresa. Ou seja, não é o bandido, aspas, comum. Né? Então, já existe aí um nível de sofisticação maior para esse tipo de conduta. Então, ainda existindo isso, existia no Brasil também uma cultura que nós tivemos que romper de tabelamento de preço. O professor deve lembrar, o professor Gustavo Assede, né, quando iriam retabelar os preços, todos iam para o supermercado, ou seja, o próprio governo fazia... Aliás, nós tivemos o Remember, né, recentemente, aí com o tabelamento de preços e a questão até da greve dos caminhoneiros. Mas, enfim, isso tudo vai contra o que é o liberalismo, o livre mercado, etc. Mas o fato é que nós tínhamos ali, então, um novo instrumento e a autoridade não sabia como fazer com que esse instrumento efetivamente tivesse alguma validade. O que colaborou muito para que isso acontecesse foi realmente o fato de existirem muitos cartéis do ponto de vista internacional. Então, as empresas lá fora que já eram investigadas e condenadas, né, por infrações à ordem econômica, especificamente cartéis, passaram a motivar suas subsidiárias locais a também a fazer o mesmo. E principalmente porque lá fora eles tinham programas de compliance. Então, o compliance lá fora começou a afetar as empresas subsidiárias brasileiras e as brasileiras, então, começaram a fazer um movimento delatar. O primeiro caso, na verdade, foi um caso nacional, foi um caso no Rio Grande do Sul, em 2003, ficou muito conhecido, porque foi a primeira assinatura de um acordo de leniência, né, no âmbito do CAD, né, naquela época se firmava com a Secretaria de Direito Econômico do Ministério da Justiça. Hoje não existe mais essa figura, porque nós temos um corpo único que foi alterado pela Lei 12.529, e dentro do CAD tem uma superintendência geral que é a responsável hoje, né, por negociar os acordos de leniência. Mas isso era feito dentro da Secretaria de Direito Econômico. Aliás, professor Gustavo, onde eu conheci o meu marido. Devo dizer que eu devo até o antitruste conhecer meu marido. Não é incrível isso? Na verdade. É inacreditável. Braque. Não, foi na Secretaria de Direito Econômico. Não, foi no Ibraque, você já o conhecia? Já o conhecia, já o conhecia. O antitruste. Eu gosto de brincar, e aqui tem um público que não conhece essa brincadeira. A professora Lamira não conhece. Sabe, professor, o cartel, o antitruste faz tão parte da minha vida que a minha filha caçula, ela nasceu no Dia Nacional de Combate a Cartéis. E foi um parto normal. Eu não combinei isso com ninguém, entendeu? Assim, é muito simbólico. Se a gente fizesse uma analogia com o sistema criminal, é como se eu tivesse conhecido a minha esposa no sistema prisional. Ah! Muito bom, muito bom. Não podia perder a piada. Não, a gente não pode perder nunca a piada. Mas eu digo que a minha filha é a filha do antitruste, né? É incrível, muito simbólico. Mas o fato é que daí a própria Secretaria de Direito Econômico começou a fazer uma campanha. Então, eles criaram primeiro um clique denúncia. Existe até hoje esse clique denúncia. Qualquer, né, um dessa sala, qualquer membro da sociedade poderia denunciar uma infração e não precisava se identificar. Né? Então, foi criado um sistema e começaram essas campanhas, né, do Dia Nacional de Combate a Cartéis, em que eles iam nos aeroportos e distribuíam panfletinhos. A figura era, né, ficticiamente de um empresário, todo de terno, arrumado, cheio de lama, né, e falando que cartel é crime. Né, e entregaram isso para grandes empresas, grandes corporações, etc., e distribuíram isso também nos aeroportos, ficam fazendo campanhas bastante, enfim, não sei se teve algum efeito, mas bastante divulgadas na mídia. Né? Criaram até um gibizinho da Turma da Mônica, professor, não sei se o senhor sabia disso, um gibizinho do cartel da limonada, para entregar nas escolas, para as crianças entenderem o que era cartel, para ver se aquilo começava a fazer parte da cultura. Né? Não, isso é errado. Porque o que acontecia? Então, o meu primeiro treinamento de compliance foi muito interessante. Veio, na verdade, e olha a mudança, né? Primeiro veio um pacote que eu tinha que adaptar para o Brasil, mas veio de fora. Então, já começa errado aí. Né? Então, você tem ali uma realidade, uma empresa na Alemanha, e ela fala que você vai ter que adotar o acordo, né? Na verdade, toda a política desenvolvida lá na Alemanha, né, de integridade dentro do compliance, na subsidiária brasileira. E aí, totalmente diferente, legislação diferente, uma cultura diferente. Aí você entra numa sala, né, eu com meus 15 anos, né, professor, todo mundo já pensando, sim, quem que é essa menina, falar para mim que eu não posso discutir preço com o meu concorrente. Eu sempre fiz isso, né? Sempre foi assim.
Então, era muito interessante você entrar e realmente começar a falar, isso não pode. Como que não pode? O que você acha que eu faço na associação? Né? Eles vão lá na associação para quê? E era absolutamente natural você vencer aquela barreira de isso é algo arriscado, isso pode gerar, né, uma investigação, uma aplicação de multa, a multa pode chegar a 20% do faturamento da empresa. Então, isso não sensibilizava, né? Era algo tão distante, tão remoto, tão longe de acontecer. Então, eu acho que os primeiros programas que eu participei efetivamente, eles realmente foram algo protocolar. Né? Então, eles foram feitos para dizer, não, a subsidiária também tem um programa aqui de compliance, então podemos ficar tranquilos e tal. Mas, de fato, não era algo tão adequado para uma realidade nacional e muito menos adequado para mudar um comportamento que a empresa tinha. Então, por mais que se fizesse os treinamentos, aquilo ali não tinha na prática efetividade. O que, que muda? Muda a partir do momento em que nós temos esses primeiros acordos de leniência no CAD, né? Empresas sendo multadas e multas milionárias. E casos muito simbólicos. Né? Eu tive um cliente, professor Gustavo, que ele foi condenado num cartel por ter recebido um e-mail. Ele comprova, né, durante toda... Ele recebeu um e-mail com um anexo em que havia preços. Né? Ele não aplicou os preços e ele foi condenado. Obviamente, né, e o professor Alamiro vai poder explorar isso, é diferente, né, do ponto de vista criminal, acho que ele não seria nunca condenado, mas o CAD condenou. E o CAD condenou dizendo o seguinte, escuta, tudo bem, você não respondeu o e-mail, você está me mostrando aqui que você não praticou esse preço, mas você jamais poderia ter tido acesso aos dados dos seus concorrentes. Então, fixou uma multa pequena, mas fixou a multa, obviamente, né, como todo bom advogado, a gente judicializa depois, né, isso acontece, mas o fato é que a autoridade condenou dizendo o seguinte, não, então se você não ia praticar o preço, você devia ter respondido, não sei o que é essa tabela, não sei porque você me mandou isso, gostaria de deixar claro que essa não é a política da empresa e tal, e isso é uma das coisas que você ensina no treinamento de compliance. Né, que, enfim, o diretor, né, de marketing, de vendas, etc., ele não tem o pensamento jurídico. Né, assim, de, ah, não, eu tenho que responder então esse e-mail dizendo que eu não concordo com isso. Se antigamente isso não fazia sentido nenhum, hoje faz totalmente sentido. Né, porque a autoridade passa a mensagem de que, se você não fizer nada, eu vou presumir que você tem acesso, né, a dados econômicos do seu concorrente, e isso é inaceitável do ponto de vista da legislação concorrencial. Então, nós tivemos essa mudança, muito decorrente também de um endurecimento, né, do enforcement, de toda atividade, né, das autoridades dentro do Sistema Brasileiro de Defesa da Concorrência. E, a partir da lei 12.529, eu acho que é bem interessante observar que muitos atribuem até à própria legislação, né, o endurecimento, mas eu não acredito nisso. Eu acho que a lei ela alterou, ela foi muito importante, ela foi mais importante ainda para casos de concentrações empresariais, né, tendo em vista, eu acompanhei todo o caso nesse Lei Garoto, então, o que aconteceu não, realmente era inaceitável, não podia acontecer, essa análise ex post de 2 anos, a empresa já com os ativos aí integrados, você dizer, não, você vai desfazer a operação. Né, não daria mais realmente para aceitar uma situação como essa de novo, né, dentro do Brasil. Mas eu acho que, do ponto de vista da própria investigação de condutas, infrações à ordem econômica, a mudança não foi tão grande. Na verdade, o que existiu ali de diferente foi a leniência plus. Né? Então, não sei se vocês conhecem essa figura da leniência plus. Então, eu, professor Gustavo, que jamais faríamos isso, professor Alamiro também jamais faria isso, né? Mas empresários, vamos lá e decidimos o seguinte, olha, como nós estamos aqui na região de São Paulo, eu acho que nós podemos maximizar os nossos lucros. Eu vou deixar o professor Gustavo vender nessa região de Ribeirão Preto, eu vou lá para a minha região, lá para Marília, e vou deixar o professor Alamiro cuidando da região ali mais metropolitana da capital. Né? Extrema facilidade. Pois é. Enfim, muitos fazem isso. Né? Então, o que, que é isso? É um cartel? É um cartel, né? Divisão de mercado, mas é um cartel. Né? Enfim,
nós fazemos isso bonitinho, tal. E em determinado momento, o professor Alamírio fala, eu não quero mais participar disso, né? Não quero mais. Então, eu vou fazer um acordo de leniência com a autoridade, porque estou me sentindo pressionado aqui, não me sinto confortável, e eu quero garantir que eu não vou ter nenhuma aplicação aí de multa ou qualquer outra decisão, né, da autoridade que venha prejudicar minhas atividades econômicas, que a gente também tem problema quando é empresa que lida com licitações, né, ela pode ser proibida 5 anos de participar. Mas, enfim, ele fala, vou fazer um acordo. Ele vai lá e faz um acordo, tá, com a autoridade antitruste. E aí, o professor Gustavo olha aquilo e fala, nossa, não acredito nisso, ele fez isso? Eu falei assim, então, autoridade, ele te falou desse mercado que ele vende, de açúcar e álcool, né? Ou então de etanol, mas eu sei de um outro acordinho que a gente tem aqui no mercado de açúcar. Ah, é? É outro mercado. Eu quero fazer a leniência. Bom, ele não pode, como segundo, ele não pode fazer a leniência daquele que o professor Alamírio já fez, né? Porque um dos requisitos do acordo de leniência é você ser o primeiro. Mas ele pode fazer um novo acordo em um novo mercado? Ele pode. E isso é a leniência plus. Então, ele vai ter, ele pode ter, né, ao final do processo administrativo, também garantido para ele, né, aí a imunidade, né, ao final do processo, e, ao mesmo tempo, ele vai ter um desconto na aplicação da multa do primeiro. Né? Então, essa é uma mudança que também aconteceu? Sim, é uma mudança que aconteceu. E é algo interessante, que depois eu vou só passar alguns números bem ilustrativos do CAD, que mostra o efeito da Lava Jato também, que dentro de toda a investigação nós temos aí vários acordos de leniência, não foi um só. Né? Então, acordos e acordos sendo feitos também nessa reação aí em cadeia gerada, né, por um primeiro acordo de leniência. Eu não quero tomar muito tempo, falaria horas sobre esse tema, eu gosto muito desse tema, mas eu vou passar para vocês só esses números que eu acho que ilustram bem, com licença. Mas o que eu acho que é bem interessante, eu ouço bastante as pessoas falando, né, ah, não, porque agora com a lei 12.529, não, na verdade, nós temos aqui, aí tem uma tabelinha que mostra bem, os acordos de leniência assinados. Isso aqui são dados oficiais do CAD. Tá? Então, desde 2003 até março de 2018, nós temos 83 acordos de leniência. Existem alguns aditivos que foram realizados e um pedido de leniência plus. E pedidos de leniência plus que resultam em 21. Esse outro aqui, essa outra figura, traz os acordos da Lava Jato. Então, só para vocês terem uma ideia, dos acordos de leniência assinados que não são Lava Jato, até março de 2018, são 63. Na Lava Jato, 20 até março. Tá? Então, assim, é um número bastante expressivo. E é óbvio, né? Com o efeito Lava Jato, é um efeito... Eu digo que eu me tornei tão importante depois da Lava Jato, que agora nos almoços de família eles se interessam pelo que eu faço. Né? Passei 20 anos no ostracismo, né? Família de médicos, ninguém se interessando pelo que eu faço, de repente fiquei popular na família. Incrível, né? Eu devo a Lava Jato, ao juiz Moro, nessa popularidade... Fátima Curitibana. República de Curitiba, né? Eu nem vou comentar também essas questões, mas eu tenho uma... Se for amiga do Dallagnol, eu já não vou aguentar mais. Não, professor, com o Paraná, os meus laços paranaenses ficaram na faculdade de Direito, né? Então, os meus únicos laços já ficaram há mais de 15 anos no Paraná. Tenho muito carinho porque fiz minha faculdade lá. Mas, enfim, esse é um tema que eu acho que é fascinante. Temos aqui pesquisadores. O Aloysio escreveu comigo um artigo, né, que é mestrando aqui da casa, que vai ser publicado em breve sobre acordos de leniência. Ele está comigo no grupo de leniência do IBRAC, do Instituto Brasileiro de Concorrência, Consumo e Comércio. Nós fazemos parte aí também da equipe que escreveu sobre esses acordos, que, aliás, serão discutidos também num evento agora, na Faculdade de Direito, lá, um evento organizado pelo professor Diogo Coutinho. Né? Então, é um tema bastante interessante. Eu acho que os efeitos de todas essas investigações destacam a importância
né, do compliance. Eu acho que hoje existe, sim, uma mudança cultural importante com relação a isso. E eu acho que uma coisa que foi colocada aqui pela Aline e pelo Pedro, que é bem interessante, é que nós temos que considerar que são realmente programas customizados diante de realidades muito particulares. Cada empresa é um universo. Cada mercado é um mercado, né? No antitrust, isso é muito evidente. Então, você migrar de uma empresa do setor de metalurgia para uma empresa do setor farmacêutico são realidades absolutamente distintas, com problemas diferentes, com uma dinâmica de mercado diferente, e o profissional tem que entender isso. Então, eu tenho falado muito isso com os meus alunos da faculdade, principalmente eu dou aula mais para o quarto, quinto ano, mas você precisa entender a realidade do seu cliente. Caso contrário, não existe resposta, não existe tese pronta. Né? Porque existe aí muito, mas qual que é a tese? Não, não tem, você vai criar essa tese. Né? É um processo de criação e de compreensão daquela realidade. Então, não vou tomar mais tempo, eu quero ouvir o professor Alamiro falar, eu acho que nós temos que dar mais a palavra para os nossos convidados, mas agradeço aqui a oportunidade, agradeço a organização do evento pela lembrança do meu nome, que eu estava nos Estados Unidos, eles lembraram de mim. Então, assim, obrigado, professor Gustavo. E fico à disposição, né, de todos que estão aqui presentes, alunos ou não, para sempre discutir esses temas que são tão cativantes. Obrigada. Agradecer a Juliana aí pela brilhante palestra, pela explanação sempre muito clara, muito reta e muito segura. Parabéns. E, de plano, eu passo a palavra ao nosso convidado, professor Alamiro, para que faça a sua intervenção, sempre lembrando que ele tem um compromisso domingo às 19 horas, né? Está convidado aí comigo para João Pessoa, vou. Estarei em Viracopos sábado de manhã, embarcando para Recife para acompanhar mais um capítulo na epopeia tricolor no Campeonato Brasileiro. Muito bem, muito bom dia a todos. Eu queria, em primeiro lugar, agradecer à Faculdade de Direito de Ribeirão. É sempre um prazer enorme, não é, participar dos eventos aqui, até porque eu sou sempre recepcionado por pessoas muito queridas, e dentre elas eu destaco aqui o professor Gustavo. Obrigado. Que eu acompanho com coleguismos e amizades em jogos do Botafogo desde que eu tinha 5 anos de idade. Pois é. Eu lembro do professor Gustavo hasteando, né, e tremulando uma bandeira, né, ao longo de 90 minutos, que inclusive atrapalhava a nossa visão do campo, porque a bandeira ficava passando na frente da alça visual. Mas o professor Gustavo é um exemplo para mim, não só no campo do direito, mas também no seu protagonismo político, no papel que teve no âmbito esportivo em Ribeirão. Obrigado. Então, é alguém que merece sempre os nossos elogios, o nosso carinho. Obrigado. E, principalmente, o apoio. Obrigado. Cumprimento também a professora Juliana, que temos amigos e amigas em comum, e já parabenizando pela apresentação. E também aqui os nossos convidados, da Ordem dos Advogados, o Pedro e a Aline, que desempenham esse papel no âmbito da OAB e apresentaram aqui uma exposição muito interessante. Eu fico muito satisfeito com o formato desse painel, porque, de certa forma, eu tenho uma postura agora um pouco mais fácil, porque as ideias a respeito da operacionalização, das perspectivas e da própria instrumentalidade do compliance já foi, em vários aspectos, colocados. Tanto essa concepção do compliance como uma integridade, portanto, a criação de valores, de políticas empresariais, mas também, e aquilo que mais me interessa, e vão verificar por quê, o compliance como um elemento motivacional no âmbito empresarial, para que exista uma conformidade daquela atividade interna com o regramento jurídico. E aí, claro, que esse regramento jurídico é um regramento jurídico em todos os seus níveis, em todos os seus aspectos. Daí é se falar em compliance trabalhista, compliance ambiental,
compliance tributário, compliance criminal, etc. O que eu pretendo nessa pequena exposição, e aqui fiz um recorte até à luz das exposições que me antecederam, é tratar fundamentalmente dois aspectos que batem ou que dialogam mais diretamente com a questão criminal, a empresa e o compliance. Acho que são esses três focos que merecem, em alguma medida, serem interligados para que a gente busque compreender o que eu pretendo dizer. E, para isso, dois pontos eu elenco, que é, em primeiro lugar, como que o sistema jurídico, e o sistema jurídico especificamente penal, pode diagnosticar as empresas, ou seja, é preciso fazer um diagnóstico do espaço social que as pessoas jurídicas, que os entes empresariais ocupam. Esse é um primeiro aspecto, que é uma premissa de trabalho, sem a qual a coisa fica um pouco sem sentido. E, em segundo lugar, qual é a relevância desses programas de integridade, desses programas de conformidade, para eventual imputação de responsabilidade jurídica. Seja uma responsabilidade no âmbito penal, que no Brasil ainda é uma exceção e se restringe exclusivamente à legislação ambiental, mas uma responsabilidade no âmbito jurídico sancionatório, que nós vemos a partir de 2013, na lei anticorrupção, tanto do ponto de vista administrativo quanto do ponto de vista civil, já que trata-se de uma lei que atribui às empresas a responsabilidade civil, em que pese experiências pretéritas no âmbito do CAD, no âmbito da CVM, enfim, de instituições que também trabalham com procedimentos sancionatórios em relação aos seus espaços de regulação. Para que a gente possa fazer essa análise, eu começo dizendo uma coisa muito interessante. Outro dia, fazendo uma apresentação na Fiesp, eu me parei para pensar o que um criminalista estaria fazendo numa federação de indústria há 20 anos atrás. Muito provavelmente nada. Um criminalista não seria nem convidado num ambiente como esse. E por quê? Porque o direito penal, tradicionalmente, sempre foi um sistema voltado à atribuição de responsabilidade a pessoas físicas. Então, a nossa preocupação sempre foi uma preocupação com autores de delitos vistos na sua individualidade, uma responsabilidade individual e não uma responsabilidade coletiva. E os delitos ou os crimes também sempre foram identificados com aquela criminalidade de massa. Tanto que, no ideário comum, mas mesmo numa sala especializada como essa, se nós pensamos num criminoso, a primeira imagem que vem à mente é um assaltante de banco, é um traficante de drogas, é um assassino, um homicida, um agressor. Não é propriamente um empresário, alguém do chamado colarinho branco. Não é essa, tradicionalmente, a cultura do sistema criminal. Mas o fato é que nós temos visto uma modificação muito clara desse fenômeno. Isso começa a acontecer no mundo, principalmente a partir dos anos 60, dos anos 70, e chega ao Brasil, num primeiro momento, a partir da década de 80, e se radicaliza nos anos 90. Basta lembrar, e aqui menciono três ou quatro exemplos, que a nossa Lei dos Crimes contra o Sistema Financeiro Nacional é uma lei de 86, a 7492. A partir de 1990, nós tivemos o Código de Defesa do Consumidor, que também estabelece uma série de delitos. Em 1990, nós tivemos uma modificação muito forte das regras dos crimes contra a ordem tributária, e aparece aí o cartel, inclusive, na Lei 8137. Em 98, nós tivemos a Lei dos Crimes Ambientais, depois a Lei de Mercado de Capitais, já nos anos 2000. Ou seja,
toda a produção legislativa criminal, ou pelo menos a maior parte dela, a partir dos anos 90, se voltam não a pessoas jurídicas, porque não seria correto dizer isso, mas a delitos cometidos fundamentalmente no âmbito de atividades produtivas, que, claro, se realizam por meio de pessoas jurídicas. O empreendimento, ele ocorre por meio de organizações, essas organizações se dão por meio de pessoas jurídicas, e estes delitos tidos como empresariais, ou como direito penal econômico, ou como direito penal da empresa, como se queira, são delitos que tradicionalmente aparecem como externalidades, como derivações da própria prática produtiva. O sujeito na indústria não polui o rio porque é um tarado de poluição. Ele polui o rio porque, a não tomar as medidas adequadas para uma despoluição, ele barateia o seu custo e faz com que o produto chegue na gôndola do supermercado de modo mais barato. O mesmo acontece com o crime tributário. Ninguém é um sonegador por excelência. Há sonegação porque isso me faz ganhar vantagens competitivas, preço, aumento da margem de lucro. Portanto, são delitos que apresentam uma instrumentalidade no campo das empresas. Esse é um primeiro dado. Portanto, nós começamos a perceber que a empresa é um locus, ou a empresa pode ser vista como um foco criminógeno. Da mesma forma que uma empresa é capaz de gerar riqueza, de ter a sua produção, de gerar distribuição de renda, uma empresa também é capaz de gerar criminalidade. Esse é um primeiro dado. Isso se soma quando nós percebemos um outro tipo de delito, ou um outro grupo de delitos, que não são propriamente empresariais, mas que ganham uma dimensão quando realizados no âmbito empresarial. E aqui falamos da vedete do momento, que é exatamente a corrupção. A corrupção no Brasil, e é o nosso texto penal de corrupção, é um texto que remete ao Código de 40, e ele não foi alterado até hoje, a não ser na pena, mas não no tipo penal. Imagina aquela situação comezinha do funcionário público que tem que realizar um ato qualquer e o particular vai lá e corrompe o funcionário público em troca da realização daquele ato administrativo. Então, é o funcionário do DETRAN, é o guarda de trânsito. Portanto, toda a nossa formatação no âmbito da corrupção se dá nessa chave. Uma corrupção ativa, feita pelo particular que oferece, que dá ao funcionário alguma vantagem, e uma corrupção passiva do funcionário que solicita, tendo aí um mercadejar numa lógica sinalagmática, onde eu pago o servidor e o servidor me retribui com ato próprio da sua função na administração. Esse é o nosso conceito de corrupção. Esse conceito de corrupção, quando colocado no âmbito empresarial, e aí há a relação de empresas com o Estado, de empresas com o setor político, essa chave da corrupção passa a ser uma chave insuficiente. E ela se mostra claramente insuficiente quando decisões, por exemplo, no âmbito da Lava Jato, efetivamente alargam de modo a, inclusive, erodir uma dimensão de legalidade no que toca à figura da corrupção. Basta dizer, e mais uma vez aqui também, independentemente da questão partidária, que o ex-presidente Lula foi condenado por atos de ofício indeterminados. O que, do ponto de vista da legislação brasileira, é algo que não se pode admitir. Se nós tivéssemos a redação do tipo de corrupção que há na Itália, uma ideia de corrupção funcional, onde eu não preciso demonstrar o que foi comprado, mas basta eu influir num funcionário público, em razão do cargo que ele tem, poderíamos imaginar uma condenação plenamente acobertada pela legalidade. No Brasil, nós não temos essa figura. Então, começa a se perceber uma série de dificuldades dessas chaves tradicionais, principalmente da corrupção, de resolverem o problema das empresas. E daí a escolha
política que houve, de uma adoção de uma lei anticorrupção, onde o conceito de anticorrupção da lei não é o conceito exclusivo de corrupção, é um conceito muito mais largo do Código Penal, a ser aplicado para as pessoas jurídicas em determinadas situações nas relações com o poder público. Esse é o primeiro dado. Isso nos leva a uma premissa, que é uma premissa que penso que sem a qual é difícil compreender o compliance e o impacto que ele pode trazer no âmbito jurídico. Quer dizer, a empresa, e aqui eu estou falando da empresa privada, porque se nós inserirmos a empresa pública, o foco muda, mas toda empresa privada trabalha num binômio tensionado, onde ela é, simultaneamente, um espaço de liberdade de organização e, por outro lado, um espaço gerador de riscos de criminalidade. Por que isso? É óbvio que todo empresário tem a capacidade de gerir o seu negócio como bem quiser. Eu posso dividir a minha empresa em repartições, em diretorias, em gerências, como eu bem entender. E, aliás, eu vou, no mais das vezes, estabelecer a minha estrutura organizacional privada à luz da minha capacidade de eficiência do ponto de vista de lucro. Assim que funciona. Nós organizamos os nossos escritórios de advocacia, em absoluta liberdade, posso geri-lo como bem entender, mas sei que determinadas formas de administração vão me levar à bancarrota. Outras formas de administração podem me levar a um sucesso do ponto de vista fim de qualquer atividade econômica, que é o lucro. Por isso que digo a vocês que a empresa pública tem uma outra faceta, porque não há essa liberdade de organização, assim como no Estado, porque eu tenho um princípio de legalidade positivo, há todo um problema. Mas no caso das empresas privadas, não. Há uma liberdade de organização. Porém, é necessário que o empresário tenha a dimensão de que ele deve se organizar levando em consideração a faceta da lucratividade, evidente, mas também o compromisso de diminuição de riscos de criminalidade. Porque se nós imaginarmos que a única variável significativa é a lucratividade, eu não tenho compromisso de não poluição. Eu não tenho compromisso de pagar o imposto. Eu não tenho compromisso de dar, no caso da construção civil, a segurança adequada para os meus funcionários nos canteiros de obra. Então é preciso que eu me organize de uma forma adequada, mas é necessário que essa forma adequada seja adequada não apenas no âmbito de viabilizar aquela atividade econômica, mas de que aquela atividade econômica seja uma atividade econômica em conformidade com a legislação. Isso nos traz um segundo aspecto. Isso nos traz um segundo aspecto, que é um aspecto tocado aqui de maneira muito precisa pela professora Juliana. De que, na medida em que eu afirmo que há uma organização adequada, e em contraponto há também uma organização defeituosa, eu começo a trabalhar com esse binômio, uma organização adequada versus uma organização defeituosa, essa organização adequada é um conceito normativo e que vai ser obrigado, e aqui uso a expressão da professora Juliana, a ser customizada a depender do ramo de atividade que eu realizo. Até porque a minha forma de geração de lucro ela é diferente a partir da minha atividade e mais do que isso, e o que nos interessa, os riscos de geração de tipos de criminalidade são também diferentes. Um banco não causa dano ambiental. Pelo menos, ainda mais hoje, que nem papel tem mais. Agora, já uma indústria petroquímica pode causar sérios riscos ambientais. Logo, o diagnóstico dos riscos e as medidas de contenção desses riscos são diferentes se eu estiver falando da Samarco ou se eu estiver falando do Bradesco. São duas situações completamente opostas. O risco da atividade econômica do comércio é diferente da indústria.
É, portanto, quando se fala, e esse é um ponto importante, é, nessa organização perfeita, nós estamos falando de uma organização perfeita à luz de uma determinada atividade. E pior, à luz de um estado da arte, do conhecimento possível a respeito dessa atividade. Imaginem a indústria farmacêutica. É preciso que a indústria farmacêutica tenha o conhecimento de que um remédio que ela põe no mercado é capaz de gerar riscos. Riscos à saúde das pessoas. Porém, esses riscos são colocados sob critérios que, por sua vez, são formatados de acordo com o estado da arte da ciência naquele momento. Tanto que é comum, medicamento que achava que fazia bem faz mal. Né? Medicamento que achava que fazia mal faz bem. Aquele achar que fazia bem não faz nada. Né? É comum, né, esse tipo de situação. É, veja que a indústria tabagista, a noção que se tem do risco produzido pela indústria tabagista nos anos 60 é completamente diferente de hoje. Nos anos 60, ao contrário, a indústria tabagista era sinônimo, né, de virtudes, de beleza, de charme, etc. Hoje é algo absolutamente objetado, né, pela sociedade como um todo. Então, esse é um dado importante. E por que eu estou dizendo isso? Porque esse tipo ou essa organização adequada, o compliance é um fator determinante para ajudar a formatar. As regras internas de cumprimento formatam uma organização adequada ou são capazes de formatar uma organização adequada também destinada à diminuição de riscos da prática de delitos. E esse é o ponto fundamental daquilo que quero estabelecer com vocês. Até porque esse espaço de liberdade passa a ser um espaço de liberdade relativizado. Eis que o Estado, de forma subreptícia, não é? De forma bastante singela e pouco perceptível, vai estabelecendo padrões. E vai estabelecendo padrões por meio dos quais as empresas devem se regular. Eu tenho uma espécie de input, né, do Estado em relação à conformidade das empresas. E daí a expressão muito tradicional no âmbito dos estudos do compliance, uma das modalidades fundamentais, que é a ideia de autorregulação regulada. Ou seja, eu me autorregulo, mas a minha regulação é regulada, heteronimamente regulada, né, pelo ente estatal. Porém, essa regulação estatal é curiosa, porque ela não é uma regulação no sentido tradicional do direito, que é aquele sentido de imperatividade da norma. Daquele sentido que o Estado vai entrar na indústria, vamos ver o que está acontecendo aqui. Claro que existem situações assim, mas essa não é, isso é uma infiltração direta. Mas o Estado atua nessa regulagem da regulação por meio, fundamentalmente, de duas lógicas, e que foram tocadas aqui. Uma que não me interessa, porque eu sou penalista, logo, para mim, ela não tem relevância. Qual é? Uma ideia de atuação preventiva. E essa atuação preventiva, na autorregulação regulada, ela surge quando o poder público exige, por exemplo, um determinado tipo de organização para conceder uma licença. Quando o poder público exige que eu tenha um programa de compliance, como o Distrito Federal, para poder participar do certame licitatório. Essa é uma dinâmica preventiva. Ou quando eu privatizo essa dinâmica preventiva, o Chile aqui, nosso vizinho, é um exemplo claro de uma privatização do controle da regulação interna das empresas, mas aqui nós temos exemplos que foram citados aqui, como, por exemplo, o ISO 37001, que nada mais é do que uma espécie de privatização, onde eu dou a uma agência uma capacidade de certificação, né, da autenticidade, né, da integridade, e não uma mera fachada, né, das organizações do compliance de uma determinada empresa. Essa
atuação preventiva, ela não interessa, né, porque o âmbito penal, nós não atuamos preventivamente. Né, o sistema criminal não tem essa preocupação. A nossa atuação criminal, aí sim, é uma atuação reativa. Ou seja, o sistema criminal ou o sistema sancionatório, podemos imaginar a opção política brasileira, na chamada lei anticorrupção, ela aparece nesse quadro todo de situações quando eu tenho a prática de um ilícito. Houve a corrupção, houve o dano ambiental, houve a sonegação fiscal ou o acidente no canteiro de obras. Nesse momento, surge para nós o problema do compliance criminal. E aqui, nessa dinâmica, eu sou obrigado a fazer um parênteses. Quando nós pensamos nos modelos de responsabilidade empresarial, modelos penais ou não, ou modelos administrativos, eu posso imaginar esses modelos sob duas linhas. E vão perceber porque isso conecta com o que eu estou dizendo. Uma primeira forma de nós atribuirmos uma responsabilidade a uma pessoa jurídica é nós entendermos que uma pessoa física agiu em nome, nos limites da função e em prol da pessoa jurídica. Então, porque uma pessoa física agiu em prol de uma pessoa jurídica, eu repercuto, né, eu ricocheteio, para usar a expressão francesa, essa responsabilidade das pessoas físicas na pessoa jurídica. E cumprimento aqui a chegada do meu querido amigo, professor Eduardo. Pode passar aqui, professor. Fica à vontade. Tudo bem? Estava no Rio? Você está na mesa do presidente. Pois não, senhor, fica à vontade. Desculpa. Não, que isso. Então, essa é a primeira possibilidade que nós temos de atribuir responsabilidade às pessoas jurídicas. Que é o modelo, veja, que a legislação ambiental brasileira adotou em 1998 e é relativamente o modelo que a lei anticorrupção adotou. Vejam que a lei anticorrupção diz claramente que a responsabilidade das empresas pelos atos previstos nesta lei é objetiva. O que significa dizer, se alguém, em nome da empresa, agir em favor daquele órgão, a empresa é responsável. Qual que é o problema disso? Principalmente no âmbito criminal. É que nós já imediatamente pensamos na primeira objeção que o sistema criminal sempre nos oferta, que é a impossibilidade de ser responsabilizado por ato de terceiro. A pessoa jurídica é uma pessoa autônoma. Ela não se confunde com seus funcionários. Então, parece estranho, ou soa estranho, o simples fato de responsabilizar as empresas numa fórmula de heterorresponsabilidade, porque o funcionário, o servidor, o presidente, o colaborador, o diretor, o gerente, o administrador, etc., cometeram uma determinada infração, seja ela criminal, seja ela administrativa. Esse modelo, portanto, é um modelo que não nos ajuda a compreender o local do compliance. E essa é uma das dificuldades brasileiras, porque nós formatamos modelo de responsabilização empresarial tradicionalmente por uma via de heterorresponsabilidade. Outra hipótese, que é uma hipótese que amadurece a partir dos anos 80, e é a hipótese hoje que difundiu-se principalmente nos países europeus e em alguns países latino-americanos, é que a responsabilidade da empresa não deriva propriamente do ato de um de seus integrantes, mas deriva exatamente do binômio defeito
e adequação de organização. Ou seja, se o funcionário realizou um ato lá na ponta, a responsabilidade da empresa não deriva do ato em si, mas deriva de não ter uma organização apta a evitar com que uma conduta como essa pudesse ser realizada. No caso, vejam só, de uma prática de dano ambiental, eu não estou responsabilizando a empresa porque o funcionário João, no final do dia, aperta um botão e despeja todo o dejeto da produção diária nas águas do rio que passa ao lado do chão de fábrica. Não é por isso. Mas eu estou imaginando que a empresa é responsável porque a empresa permite ou tem uma política empresarial que não impede que, ao final do dia, um funcionário faça isso. O que muda muito a hipótese de responsabilização. Porque eu posso imaginar um funcionário muito bem intencionado, que no final do dia resolva de maneira escondida, sem comunicar ninguém, sem pedir autorização, encher um balde de detritos e jogar isso no rio. Se nós pensarmos numa dinâmica de heterorresponsabilidade, de responsabilidade objetiva, a empresa é responsável. Se nós pensarmos numa dinâmica de autorresponsabilidade, cuja responsabilidade deriva desse defeito de organização, a empresa não é responsável. E aí vem a pergunta: como uma empresa então se defende? Se defende demonstrando a adequação da sua organização àquele padrão, àquele standard que deriva, evidentemente, do estado da arte, da cultura da administração para aquele tipo de atividade econômica. Em outras palavras, vejam só, o âmbito do compliance aqui, ou a demonstração de um modelo de conformidade adequada, como foi colocado aqui pela Aline e pelo Pedro, passa a ser uma estratégia, inclusive, de defesa. O que significa dizer, e mencionaram aqui, minimização de sanções, minimização de responsabilidades, que pode se dar desde uma dimensão ex ante, portanto, eu tinha uma organização adequada, e mesmo assim o fato aconteceu, mas de modo imprevisível e absolutamente imponderável, e sem a possibilidade de evitá-lo, como também, e aí é pleno, possível imaginar, numa perspectiva ex post, quando eu tenho mecanismos internos que auxiliem nas investigações, que ajudem a dimensionar a prática do ilícito, seja penal, seja administrativo, mecanismos de comunicação interna, o whistleblowing, enfim, uma série de possibilidades que podem ser construídas nesse âmbito. Por que estou dizendo isso? Porque quero, em alguma medida, deixar aqui muito claro o que me parece que é uma conexão essencial entre a dimensão dos modelos ou dos sistemas de conformidade, ou de integridade, ou compliance, com uma fórmula de imputação de responsabilidade empresarial, que é exatamente essa fórmula da autorresponsabilidade. Se eu estabeleço a dinâmica do compliance com uma fórmula de heterorresponsabilidade de imputação, eu crio duas coisas que não se conectam ou que pelo menos não vão conseguir ter uma capacidade de rendimento adequado do ponto de vista da atribuição de responsabilidade jurídica. Existe uma linha de conexão muito clara entre uma coisa e outra. Esse é um primeiro aspecto que para nós, no âmbito penal, me parece fundamental, e isso vem sendo motivado no Brasil. O acordo de leniência é um fenômeno muito claro, né? Embora existente há mais de década, em 2013 foi, vamos dizer assim, potencializado, foi vitaminado
né, por meio da lei anticorrupção. E aí eu crio mais um mecanismo que associa responsabilidade empresarial, ou atribuição de responsabilidade empresarial, compliance, sanções e um mecanismo de justiça consensuada, com alguns problemas, mas enfim, que não é muito o caso aqui. Existe um outro aspecto, né, que é um aspecto ainda no campo do sistema criminal. Nós podemos pensar dessa forma, né, o compliance como um elemento de formatação de responsabilidade, pois a sua falta leva ao sancionamento e a sua existência leva à mitigação de responsabilidade. E aí podemos imaginar formas que em alguns países se mitiga a responsabilidade, em outros se exclui a responsabilidade. Aí é um problema político, legislativo, de nós formularmos lógicas de atribuição de acordo com os interesses do país. Porém, há um outro questionamento, que é menos feito, mas bastante relevante, que é o seguinte: e a pessoa física? Porque nós, no âmbito penal, ainda trabalhamos, no mais das vezes, com a ótica da pessoa física. O que serve ou a que serve os modelos de integridade, compliance, para as pessoas físicas? Aí eu costumo dar um exemplo. Nós tivemos em 1998, e aqui foi mencionado pelo Pedro, a lei de lavagem de dinheiro. Lavagem de dinheiro surge no Brasil, de forma tardia, se comparada aos países europeus, porque nós já recebemos a segunda geração da lavagem de dinheiro. A primeira geração da lavagem, que aparece em 1988, era uma geração do tráfico de drogas. Lavagem era a lavagem do tráfico. A partir da segunda metade dos anos 90, a lavagem ela ganha uma extensão um pouco maior, ela vai, inclusive, sobrepondo ao tradicional delito de receptação, né, em muitos aspectos, e vai alargando os tipos antecedentes, até que, depois de alguns anos, nós tivemos a extensão total. Hoje é possível no Brasil lavar dinheiro de qualquer tipo de infração, até contravenção penal, o que é um certo contrassenso, porque o delito antecedente fica menos grave do que a lavagem. Que, do ponto de vista da justificativa de repercussão de injusto, não faz muito sentido. Como que pode ser mais grave eu lavar um produto de um crime que é menos grave do que a lavagem? Fica estranho de justificar. Mas, enfim, foi uma fórmula também copiada de modelos internacionais, com toda a pressão política posta principalmente pela OCDE sobre o parlamento brasileiro. Mas o fato é que a lavagem, ou a lei de lavagem, trouxe algumas obrigações para pessoas físicas e jurídicas que estão em situação de risco ou de exposição. Então, peguemos um exemplo singelo. Se eu tenho uma joalheria, ou se eu tenho uma casa de comercialização de obras de arte, eu sou obrigado a comunicar a um órgão específico, que é o COAF, aquilo que eu entender como operações suspeitas. Essa é a obrigação que a lei me impõe. Aqui já se cria uma celeuma do ponto de vista jurídico-penal, porque a pergunta que se faz é, muito bem, mas e se eu não observar essa determinação administrativa? Eu estou cometendo uma infração administrativa ou essa omissão administrativa me leva à condição de partícipe de um eventual crime de lavagem? Ainda não se tem definido, em que pese 20 anos da lei, uma posição consolidada do que significa essa omissão. Se é uma omissão administrativa ou se é uma omissão do ponto de vista jurídico penal. Mas muito bem. Vamos imaginar que essa mesma joalheria, para saber quando vai comunicar, quando não vai comunicar, além de seguir as diretivas, as resoluções, as portarias do COAF, resolve estabelecer um compliance interno.
Então, eu passo a ter ali um grupo de trabalho, um corpo de pessoas, não importa a formatação que seja feita, que vai, caso por caso, observar se aquela é uma situação de comunicação ou não. Inclusive instando treinamentos, etc., para que os funcionários consigam perceber. Então, se eu entrar na joalheria e comprar um relógio no cartão de crédito, talvez isso não seja comunicado. Mas se eu comprar um relógio em dinheiro, opa, aquilo tem que acender uma luz vermelha, porque, afinal, se trata de uma conduta suspeita. Vide Ra externo, que a gente chama de H externo, e Sérgio Cabral. Hoje, a joalheria está acusada de lavagem de dinheiro da família Cabral, pelos valores recebidos em espécie na comercialização de joias. A maioria delas, diz a imprensa, não sei, não li os autos, é direcionada à ex-primeira-dama do Rio de Janeiro. Mas vamos imaginar que, ao comprar uma joia em dinheiro nessa joalheria fictícia nossa, não exista a comunicação que deveria existir. Tanto houve uma violação, uma burla aqui muito clara, das diretrizes internas e das normas administrativas. E vamos imaginar também, porque senão o meu exemplo fica sem sentido, que existisse no Brasil a responsabilidade penal da pessoa jurídica para lavagem de dinheiro. Que é uma coisa que há na Espanha, há em Portugal, há na Itália, há na França. No Brasil ainda não, mas tudo indica, pelo menos dentro do âmbito legislativo, que em breve nós teremos, inclusive e especificamente nesse caso. Eu gero, na medida em que violei o dever de comunicar, dois possíveis imputados. Eu tenho o imputado 1, que é a pessoa jurídica, que nós estamos fazendo o exercício fictício de que ela seria responsável criminalmente, aqui é ficção. Mas temos a pessoa física, e aqui não é ficção, aqui é realidade. Então há aquela figura dentro do organograma da empresa que era o responsável por dizer, olha, reporta isso aqui para o COAF, porque essa é uma operação suspeita. Quando nós pensamos no âmbito da organização interna, a defesa da empresa passa a ser completamente diferente da defesa do sujeito, da pessoa física. Porque a defesa da empresa tem que ser, veja, eu tenho aqui um sistema organizacional que me permite diagnosticar os casos, está em conformidade com o modelo ideal, porém, na hipótese, falhou, muito provavelmente, por uma burla individual. Então, a defesa da empresa, é isso que quero fixar, poderemos ver várias nuances aqui, mas fundamentalmente é, eu tenho uma organização adequada, porque a norma jurídica que recai sobre a empresa é uma norma que diz, organize-se adequadamente a fim de evitar lavagem de dinheiro. Essa é a norma. É uma norma de valoração, ou seja, é uma norma que estabelece um estado de coisas, um modelo organizacional. Organize-se de forma adequada para evitar lavar dinheiro. A pessoa física tem uma dimensão completamente diferente. Porque eu não posso obrigar uma pessoa física a se organizar de modo adequado. A norma que se dirige à pessoa física é não lave dinheiro. Ou, se imaginarmos a norma extensiva da participação, não auxilie ninguém a lavar dinheiro. E aí a discussão no âmbito da pessoa física não é a organização interna, mas é simplesmente se naquela operação específica, por que não houve a comunicação? Se não houve a comunicação dolosamente, porque queria, de fato, permitir
que aquela joia fosse vendida e não informada, porque sabia se tratar de lavagem de dinheiro. Se não informou porque a estrutura organizacional da empresa não exigia que o informasse, e aí, portanto, veja que ele aponta um defeito de organização que repercute no outro âmbito, e aí criaria mesmo uma certa colidência de versões. Ou se o que aconteceu foi um mero equívoco, e aí, portanto, se trata de uma atuação culposa, né, que levaria ao máximo, como nós não temos no Brasil, embora no exterior exista, mas no Brasil nós não temos lavar dinheiro culposa, né, não haveria nenhum tipo de responsabilidade, pelo menos no âmbito penal. Né. Mas, por essa razão, eu tenho muita dificuldade, embora isso exista divergências, e o próprio professor Eduardo também tem algumas diferenças em relação a isso, de imaginar o compliance como um fator de atribuição de responsabilidades individuais. Porque se nós observarmos o compliance como um fator de atribuição de responsabilidade individual, nós estamos, de algum modo, atribuindo às pessoas um estado de coisas, e isso viola, né, a própria dimensão típica criminal voltada a pessoas físicas. Eu não sou acusado, ou eu não posso ser acusado de ter violado uma organização, ou de não ter me organizado de forma adequada para evitar que um acidente acontecesse. Eu posso ser acusado de, naquele dia, não ter visto, né, que um funcionário não usava capacete e o acidente aconteceu. Duas coisas completamente diferentes. Né. No âmbito empresarial, o contrário. Me parece que o compliance traz não só uma dimensão extra-jurídica, do ponto de vista ético, da governança, da boa governança, etc., de política empresarial, mas ela permite ser um barema, né, um dosador, não só da existência ou não de responsabilidade da empresa, mas, principalmente, uma vez afirmada a responsabilidade da empresa, qual o grau de responsabilidade. Porque me parece que uma empresa que tem um programa defeituoso tem uma situação menos pior do que aquela que não tem programa nenhum. E tem uma situação pior do que aquela que tem um programa razoável, próximo do ideal. Né? Portanto, eu consigo estabelecer uma dimensão gradativa da maior ou menor proximidade do padrão empresarial concreto com aquele padrão ideal, imaginado como ideal, como um standard para aquela atividade, considerando o tamanho da empresa, etc., etc., etc. Certo? Muito bem, eu acho que eram essas as considerações que eu gostaria de fazer, muito mais para tentar localizar, né, como que tudo isso aqui que foi dito, em alguma medida, pode repercutir no campo, né, jurídico sancionatório, especificamente no campo jurídico penal. Queria agradecer mais uma vez o convite da Faculdade de Direito de Ribeirão e devolvo a palavra para o nosso presidente, o professor Gustavo Assetti. Quero agradecer ao professor Alamiro, não só pela presença mais uma vez, mas pela brilhante palestra. Eu tive a oportunidade de ouvi a sua explanação esses dias em um concurso de livre docência aqui, a sua arguição ao candidato, e daquela feita novamente brilhante. E, de novo, eu tenho o prazer de vê-lo falar aqui agora para um alunado, e realmente salutar e enxergar que a Faculdade de Direito faz titulares aqueles que merecem ser titulares. Parabéns mais uma vez, doutor Alamiro. Eu vou passar a presidência, antes de passar a palavra ao meu amigo Eduardo Diniz, que eu queria primeiro agradecê-lo. É exemplo de comprometimento com a FDRP. A professora amanheceu no Rio de Janeiro, né? Vida difícil, né? Filha pequena, compromissos pessoais sempre bem atribulados, e vem aqui prestigiar a nossa semana jurídica. Puxa, Eduardo, eu te agradeço pessoalmente como amigo por estar aqui.
E vou passar também por ter filho, né? Tenho que buscar o meu rebento daqui a pouco, que todos conhecem, aqui é um meio-dia na escola. Então eu vou ficar aqui mais um pouco com vocês, mas passo a presidência, se você me permitir, passar a presidência para você abrir a palavra para você mesmo. Seria um tanto quanto estranho, não? Eu passo a palavra, eu passo a presidência, professora Juliana, né? Que estará com vocês até o final da nossa manhã de debate. Muito obrigada, professor Gustavo. Parabenizar mais uma vez também pela apresentação, o professor Alamiro. E não é sem muita alegria, né, que eu assumo essa presidência, já passando a palavra para o dileto amigo, competentíssimo professor Eduardo Sades Diniz, que apesar de ficar uma semana e meia longe da filha, veio até aqui, né? Eu sei o quanto. Dias. Sei. Eu sei de quase tudo. O professor Gustavo mal sabe o que eu sei. Mas realmente uma oportunidade ímpar por ser um profissional absolutamente qualificado para falar sobre esse tema, realmente uma referência já nesse tema do compliance, nas organizações, não poderia deixar de ter o professor. Eu senti muito, viu, professor Alamiro? Semana passada nós tivemos um evento na quinta-feira em que estiveram aqui conosco as responsáveis, né, pelo compliance da Odebrecht e da Votorantim. E eu gostaria que o professor, né, o Eduardo estivesse conosco aí fazendo... Virtualmente ele esteve, ele mandou perguntas virtuais. O professor realmente comprometido em espírito virtual. Virei meu celular, tinha uma pergunta para o professor Eduardo. Falei, mas não é possível, ele está acompanhando mesmo o evento. Então, professor, a palavra é sua, agradecendo aqui realmente o seu esforço de estar aqui conosco. Minha presidente, professora Juliana Domingues, meu também sempre presidente, presidente de honra, professor Gustavo Assede. Os amigos ali, eu ia elogiar o Pedro, ele saiu. Mas o Pedro é meu amigo de longa data, é um prazer ladeá-lo aqui na Faculdade de Ribeirão Preto, e especialmente o professor Alamiro Veludo Salvador Neto, meu eterno examinador. Né? Eu, há 2 meses, eu estava sentado ali, sendo arguído pelo professor Alamiro, e definitivamente, é que tem pouca gente, na verdade, há 2 meses fui avaliado pelo professor Alamiro e devo lhes confessar que é um pouco mais confortável ladeá-lo do que ser enfrentado por Vossa Excelência. Né? Eu ainda olho para ele e falo, Vossa Excelência, eu ainda não consigo falar, que é o meu querido amigo professor Alamiro, que há tantos anos frequenta essa casa, e eu posso considerar, com a vênia do presidente de honra, professor Gustavo Assede, um afetivamente professor dessa casa. Né? Nós, inclusive, estamos negociando uma troca departamental. O professor Alamiro tem enorme interesse, ouvi dizer, em se mudar aqui para Ribeirão Preto, vir para a nossa casa. Né? Mas... também queria agradecer ao professor Irata pelo convite, né, pela gestão da Semana Jurídica. E eu queria pedir desculpas não só aqui a todos os presentes, mas também aos presentes do evento que acontece no anfiteatro ali embaixo, porque eu entrei, sentei na mesa e fiquei assim esperando a minha vez de falar. Até que o professor Márcio me acudiu. Ele falou, olha, eu acho que não é aqui que você vai falar. Então, eu já interrompi um evento no dia de hoje. Mas, mais do que isso, a convite, tenho certeza que é a convite, por recomendação, seguramente, do professor Alamiro, há uns 3 meses eu dei uma aula na Escola Paulista da Magistratura, e, curiosamente, a minha calça caiu em público. Né? Assim, eu já estou perdendo a noção da dignidade de presença pública. Foi incrível, assim, estava todo mundo com pressa, aquela coisa de tribunal, todo mundo engravatado, etc. Oi? Como que é? Aquela não tinha um cinto? Não, mas veja, aí eu falei assim, olha, gente, eu preciso passar o toalete antes de falar. Eu fui correndo, e aí no que eu corri eu ouvi um barulho, falei, acho que quebrou o cinto, né? Mas eu falei, não vai acontecer nada, fica tranquilo que não vai acontecer nada. Aí eu começo a falar, e aí eu falei, puxa, né, cara, para o pessoal entender, acho que eu tenho que ir para a lousa. E eu brinquei, olha, sou old school, eu não estou acostumado com essa coisa do PowerPoint, eu preciso ir para a lousa. No que eu levantei para ir para a lousa, a calça vai. Mas eu acho que o pessoal até gostou. E a Escola Paulista transmite.
É transmitido o negócio, está lá no vídeo, né? E é depois, e curiosamente, um dos desembargadores estava presente e falou assim: esse pessoal de Ribeirão é curioso, não é aquele outro que tinha um negocinho aqui? Então, mas enfim, de qualquer forma, eu digo tudo isso porque eu venho de uma intensa semana participando de narrativas corporativas, que elas não principiam por aquilo que é o mais importante, a humildade de reconhecer os próprios erros, a humildade de reconhecer que as corporações estão se envolvidas em escândalos de corrupção e em esquemas fraudulentos. Não obstante, todos esses eventos, parece que a gente está na Suécia, né? Parece que são as empresas as mais limpas, clean, sustentáveis e que o mundo vai ser gerido pela inteligência artificial. É. Existe muito cinismo. Eu queria que o Pedro ouvisse isso também. Na maior parte dos eventos que nós promovemos em termos de compliance. Então, se aqui nessa faculdade, Faculdade de Direito de Ribeirão Preto, eu não puder iniciar reconhecendo a necessidade de enfrentamento crítico ao mundo corporativo, eu acho que nós estaríamos, mais uma vez, eu de novo, perdendo o nosso tempo. Né? Isso não significa ser contra a corporação por natureza. Mas, pelo contrário, reconhecendo o papel fundamental das empresas na formação da coesão social brasileira e da necessidade de se utilizar os recursos dessas empresas para really sharing the benefits with local communities, para realmente compartilhar os benefícios com as comunidades locais. Né? Então, quando eu olho para os meus mestres, minhas referências, sempre os meus tribunais, né? Agora, ainda bem que não tem mais tribunal, mas sempre foram meus examinadores, professor Checaira, professor Renato Silveira e professor Alamiro Veludo Salvador Neto, que são os grandes monografistas, todos os três são grandes monografistas em termos de responsabilidade penal da pessoa jurídica. Eu falo, bom, o que é que eu posso fazer, então, daqui de Ribeirão Preto? Eu preciso olhar para algo que eles já não estão fazendo. Então, seria um contrassenso muito grande eu atuar numa área em que já está completamente consolidada com os melhores. Né? Onde é que eu posso atuar? Eu vou investigar as narrativas corporativas. E, para investigá-las, as formas jurídicas tradicionais não me bastavam. É assim que se explica a transição, professor Alamiro, do estudo dogmático para o estudo criminológico. O estudo criminológico, ontem, por exemplo, me levou a uma enorme insatisfação. Eu fico triste, eu fico deprimido quando eu vejo... É freeze aqui, né, que eu tenho que apertar? Eu fico triste, eu fico deprimido quando eu não sou alienado, eu assisto todos os dias a Globo News e o Jornal Nacional. Globo News e Jornal Nacional ontem estavam apresentando a última pesquisa da Transparência Internacional, a Transparency International. O que é que demonstra a última pesquisa da Transparência Internacional? Que o estudo dogmático da conduta típica organizar-se adequadamente, na verdade, faz com que os órgãos de investigação de lavagem de dinheiro não saibam o que estão fazendo. Os últimos relatórios do COAF são assustadores. Olha lá, olha o desempenho maravilhoso do COAF. As colunas da esquerda, no verdinho mais claro, vão demonstrar as comunicações suspeitas, as operações suspeitas comunicadas. Quantas comunicações nós recebemos? Nós recebemos, em 2013, 1.284.957 comunicações. Reflexo do quê? Da lei de 2012, sobre a qual falava o professor Alamiro. Quais foram os resultados em termos de sanção? Qual é a utilidade do sistema sancionatório brasileiro? Qual é a sua atuação institucional? 23.665 realitos. Não é nem dólares, US dollars, né? Que dá uma multiplicadinha por 4. O que, que esses caras estão fazendo? E agora a gente chega até 2017 com 1,5 milhão de comunicações anuais. Eu tenho mais ou menos ali, eu não fiz matemática para advogados, mas eu tenho mais ou menos ali umas 10 milhões de comunicações suspeitas comunicadas e, sei lá, ali vai dar menos de 1 milhão de reais em multas aplicadas. E o que é que significa isso? Uma lavagenzinha de dinheiro ali na esquina já faz valer tudo aquilo que o COAF vem fazendo nos últimos 5 anos. Significa o quê, professor Alamiro? As nossas autoridades reguladoras não sabem o que estão fazendo. E até hoje,
eu encontrei raríssimos membros do Ministério Público que participam desses eventos, dos treinamentos ou dos debates de forma aberta e democrática, que estejam minimamente alinhados ao momento de fiscalização dos programas de compliance para aprender o que é isso. Quer dizer, o que um promotor sabe de gestão? Ele estudou para o concurso público para virar promotor e para fiscalizar a aplicação da lei. Como é que ele vai ingerir e interferir nos modelos de governança? Isso faz com que todo o pressuposto teórico dos programas de compliance, a autorregulação regulada, os modelos os mais sofisticados produzidos na Universidade de Yale, fracassem, se diluam. Não existe autorregulação regulada no modelo brasileiro, e muito menos no modelo norte-americano. As empresas não sabem como se autorregular, os programas de compliance são, na maioria das vezes, programas de fachada, programas sem métrica adequada sobre a sua efetiva implementação, e os órgãos reguladores e fiscalizadores, está aqui demonstrado, não sabem o que fazer. Ao passo que nós não aprendemos com erros históricos. O Federal Reserve norte-americano já demonstrou isso há 3 anos. Para com esse negócio de comunicação de operação suspeita, eu não preciso de mais operação suspeita. Eu já tenho um information overload, estou estudando inglês também, viu? Eu e o professor Vitor, a gente está firme no estudo do inglês. Information overload. Eu tenho um excesso de informação. Eu não preciso saber que eu paguei a Coca-Cola para o fiscal ali na esquina. Eu quero saber como as grandes empresas promovem captura regulatória no meu país, promovem os grandes esquemas fraudulentos que rendem a nossa política de governança pública. Como criminólogo, me frustro absolutamente com a falta de crítica em relação às narrativas corporativas, por um lado, com o desmanche do modelo de autorregulação regulada, por outro. Mas, como criminólogo, eu ainda me frustro, essencialmente, com a abordagem que se faz normalmente dos programas de compliance, como programas meramente reativos, como uma política de prevenção ao wrongdoing, à infração econômica acontecida no ambiente empresarial. Agora a gente mudou, aprendeu-se que a gente tem que promover valores. Mas ainda não se sabe, nós ainda estamos muito longe de fazer com que um modelo de ética empresarial seja ele um modelo a construir um novo padrão de negócios. Tudo isso a criminologia vem demonstrando há pelo menos 30 anos. E nós simplesmente negligenciamos esse tipo de pesquisa científica. Muito bem. Professor Alamiro, também com a enorme propriedade com que sempre aborda esses temas, trabalha, olha, de fato, é um equívoco histórico pensarmos na atribuição de responsabilidade individual. Isso gera um ambiente de trabalho tenebroso. Isso gera um ambiente de aversão ao risco. Quem aqui de vocês gostaria de trabalhar num conselho de administração? Sendo que todo mundo, né? Está desempregado, nossa, o concurso está difícil, está sem concurso, né? Quer dizer, saibam, todos vocês, que a priorização das atividades de fiscalização e das novas políticas regulatórias recaem todas sobre o Conselho de Administração. Numa importação absurda da Corporate Responsive Officer Doctrine, a responsabilidade é a doutrina do officer que ocupa determinada posição na hierarquia da empresa. Algo que, curiosamente, para os dogmáticos, existe uma enorme coincidência, não com o modelo lá do Roxin, que não se aplica ao ambiente empresarial, nem com o modelo da mulher do Roxin, que se aplica, sim, ao ambiente empresarial, mas com o modelo do Jacobs. O modelo de atribuição de responsabilidade conforme a posição na hierarquia da empresa. Não importa o que você fez, não importa se você mora na Bélgica, não importa se você é uma bailarina e herdou um banco, importa a sua posição na hierarquia da empresa. E até você demonstrar que não tinha nada a ver com a história, até ali a sua vida já foi devassada. E onde é que eles estão aqui? Mas, enfim, vamos falar. E o professor Alamiro fala, bom, para que o Ministério Público entenda, do ponto de vista da interpretação penal, se aquele programa serve de algo, ele tem que interpretar a sua adequação, que nós, na criminologia, vamos chamar de efetividade. Agora, como é que se mensura a efetividade de um programa? Conceitualmente, não se mensura um programa. Pode se mensurar a performance dele. Aí, quando a gente vai mensurar... Transparency. Tem ninguém da Transparency aqui, não, né? Por isso que eu perguntei se está gravando. A palestra sobre compliance é uma gravando e é outra, né, off records.
Transparency International. E qual é a métrica que eles oferecem? O número de operações comunicadas? Se investiga nos departamentos de compliance nas empresas. Qual é a métrica de efetividade que vocês têm? A gente já abriu 1.500 expedientes esse ano. Parece que a FDRP abre mais, hein? A gente abriu 1.500 expedientes esse ano. E o que, que significa abrir 1.500 expedientes? O que, que significa abrir 1.500 expedientes a respeito dos seus mecanismos disciplinares? Como é que você concebe os seus mecanismos disciplinares? Com obsessão? Apenas punindo aquele troublemaker, empregado que dá um problema na empresa, aí você cria toda uma situação de compliance para mandar o cara embora? Ou desenvolvendo, e é por isso que a criminologia é tão importante nesse sentido, ou desenvolvendo uma perspectiva de proper rewards, né? Não de incentivo, lógico, parece a FDRP, se você fizer isso, você ganha crédito, isso é errado. Incentivo adequado para o comportamento pró-social. Como é que o seu comportamento social gera negócios do ponto de vista ético-empresarial? É isso. E os programas de compliance, é óbvio que estão muito para além disso, né? Normalmente, eles reproduzem aquela lógica barata daqueles que vendem treinamento de compliance, de interpretação de determinados valores para falar assim, olha, aqui a minha decisão, na verdade, ela cria mais benefícios para as pessoas ou ela gera desvantagens para elas, né? Quer dizer, nada disso reflete mudanças substanciais no comportamento ético-empresarial. E eu vou além analisando a Lava Jato. A Lava Jato é um fracasso olímpico retumbante. Ela não provocou modificações substanciais no ambiente ético-empresarial. Aí eu vou prender o seu gerente, então você tem que melhorar o seu modelo de governança. Ai, que medo, vai me prender. É claro que isso não funciona. É claro que esse tipo de deterrence, há 30 anos existe pesquisa empírica de deterrence demonstrando que esse comportamento é inefetivo. Não obstante, a gente segue fazendo isso. Eu analisei, junto com uma aluna aqui da casa, as 59 empresas que estavam listadas na Lava Jato para saber o que elas fizeram do ponto de vista de modificação do comportamento ético-empresarial. E o que é que eu encontrei? Absolutamente nada. Nada substancial. Isso me levou a algo que eu sempre dialogo com o professor Aramiro, minha presidente, professora Juliana. Eu tinha elogiado o Pedro, mas ele saiu, mas vou te elogiar de novo aqui agora, meu querido amigo de longos anos. Isso me levou a pensar por que, que essa junta financeira da Lava Jato está no poder até hoje. Este mesmo esquema fraudulento guarda enorme afinidade com o esquema que financiou a ditadura militar no Brasil. Quer dizer, as corporações põem e tiram regimes políticos há anos no Brasil. As corporações tripudiam dos órgãos reguladores e fiscalizadores há anos no Brasil. E tudo isso para o nosso momento histórico, fazendo com que a Ribeirão Preto Law School possa oferecer algum tipo de leadership na crítica à cultura de compliance no Brasil, na consolidação de um modelo de compliance em que ele seja efetivamente legitimado do ponto de vista democrático no país. Nós temos que fazer com que os programas de compliance também reflitam, também façam valer dos recursos das empresas para poder enfrentar a ascensão do autoritarismo no Brasil. A sua empresa é cúmplice ou não é cúmplice da reascensão, da reposição dos regimes autoritários no Brasil? Centauro. O que ela faz? Eu não sei o que ela faz. De quê? Mas veja, é uma manifestação de liderança contra a ascensão do autoritarismo no Brasil. Né? Tudo isso eu queria dizer para demonstrar que não basta nós seguirmos nessa linha obsessiva pelos padrões tradicionais de atribuição de responsabilidade aos indivíduos, que nós aqui, especialmente aqui na Universidade de São Paulo, em parceria com a São Francisco, nós podemos desenvolver teses inovadoras, mais sofisticadas, criando opções alternativas para o modelo de mercado no Brasil, e que nós, sim, podemos fazer com que toda essa estratégia de compliance, toda essa estratégia de ética empresarial tenha um impacto democrático também no nosso país, né? Foi um prazer aí poder dialogar com vocês, trazer essas rápidas reflexões. E estou à disposição aí para seguir no debate sempre que possível. Muito obrigado, professora Juliana, e aos colegas que me ajudam.
professor Eduardo, muito obrigada. Acho que não poderia ser melhor fechar os comentários dessa mesa com a sua presença. Ninguém melhor nessa faculdade para falar sobre o tema. Eu acho que nós temos ainda um tempo, caso alguém queira fazer uma pergunta direcionada à mesa. Nós temos ainda 10 minutos. Muito obrigada, Aloysio. Eu, como agora presido a mesa, não vou me manifestar, vou abrir a palavra aos demais, mas vou aproveitar para fazer o convite a todos os presentes, que na próxima quinta-feira nós teremos um evento para discutir esses temas. A primeira mesa, inclusive, é sobre Big Data. Então, todos estão convidados, evento gratuito da nossa universidade, com professores que vêm aqui, viu, professor Alemiro? Vem por amor, porque nós não temos nem como pagar a passagem desses professores. Né? Então, não podemos também cobrar nada pelo evento. Então, é assim, é um carinho, né? Uma amizade. Então, e grandes especialistas estarão aqui. Vocês devem ter visto que antes de ontem até saiu isso no estado de São Paulo. Né, a criação dessa área. Né, agora, áreas estão sendo criadas também para saber como lidar com essa quantidade de algoritmos e dados e todos os efeitos disso de diversas formas que nós vamos discutir na próxima quinta-feira. Então, vou passar a palavra à mesa, primeiro ao professor Eduardo. Então, primeiro, professor... Você veja, ele quis contestar quem está presidindo a mesa e devolver a palavra a ele. Com os visitantes, né, claro. Mas eu, como não sei nada de Big Data, é sempre bom a gente dar opinião sobre. Né? Quando a gente não sabe nada, é sempre bom a gente opinar. Que não seja multinacional, em tudo que eu já fiz, eu já visitei, eu já participei de parcerias, etc., com empresas nacionais, sabe quantas trabalham com tecnologia e compliance? Nenhuma, Aloysio. Então, a gente lê essas notícias e o nosso comportamento também é dirigido pelos folhetins que a gente lê. Né? Mas se você vai lá empiricamente e vai saber qual é a utilização que se faz de tecnologia e compliance, é nenhuma. Brasileiras, multinacionais é outra conversa. Né? Mas é claro que elas são utilização de dados para compliance. Isso é que é difícil, é isso que nós não vamos demorar ainda mais alguns anos para utilizar Big Data em termos de compliance. Eles são extremamente importantes em casos duvidosos para orientar processos de tomada de decisão. Eles simulam comportamentos, eles fazem probabilidades, eles podem, inclusive, a partir dessa simulação de probabilidades, sim, como você está dizendo, orientar modificar um comportamento ou até criá-lo. Não só affecting behavior, mas também creating behavior. Né? E também, a partir dessa simulação, ele acaba criando um ambiente em que você não é impulsionado pelo deterrence, pela intimidação da lei penal, mas sim pela oportunidade que você enxerga no data. Você entende? Né? Então, mas isso a gente ainda está muito longe de chegar lá. Tudo aquilo que eu conheci no Brasil até hoje é zero em relação à utilização de tecnologia para os programas de compliance. É zero. Estou insistindo aqui para ver se vocês me trazem alguma novidade, porque definitivamente eu vou ficar muito surpreso se houver uma novidade a respeito disso. Sabe por que é difícil? Não, deixa eu só dizer para ele. Perdão, Alamiro. Eu tenho enorme deferência e amizade pelo professor Alamiro, por isso que eu me sinto à vontade para fazer isso. Perdão. É que ele ficou frustrado com a minha resposta. Eu não quero, professor Alamiro, você vê o que é intimidade, né? Eu não quero te deixar frustrado com a minha resposta. Eu quero te dizer o seguinte, que a sua geração, muito mais do que a minha, deve superar esse estado de coisas. Mas como é que você supera esse estado de lack of data ou lack of use of data? Você tem que ter capacidades. Capacitar as pessoas. Capacitar não é só te dar formação e treinamento técnico. É te dar dinheiro para fazer essa pesquisa. Agora, quando é que a Universidade de São Paulo vai ter um laboratório de utilização de tecnologia para programas de compliance? Se ainda existir a Universidade de São Paulo daqui a alguns anos, aí ela vai ter. Posso pegar? Não, só fazer uma observação, que acho que tem uma questão que é importante, principalmente envolvendo a maneira, e acho que a pergunta passa um pouco por isso, como as empresas que possuem os nossos dados, deles fazem uso.
E eu tenho uma... Claro que quando, falando sobre o tema, eu tendo a ter uma análise muito mais jurídica, dogmática, a respeito de fórmulas de atribuição de responsabilidade, etc. Mas, por detrás disso, eu tenho um pensamento muito próprio que acho que, em alguma medida, dialoga com isso. Se nós observarmos o... E que me faz concordar com um certo ceticismo do professor Eduardo, no que tange a esse compromisso autêntico, né? Não é nem verdadeiro, mas é autêntico, das empresas com ética, com determinados valores e principalmente com compromisso democrático. Que é mais ou menos o seguinte, o capitalismo, e não tem como a gente fugir disso, ele tem duas características que são essencialmente criminógenas. Essencialmente criminógenas. E que refletem em setores de criminalidade totalmente diversos. A primeira característica que o capitalismo tem é a característica da possibilidade prometida, mas não cumprida, de ascensão e descenso social. Eu não tenho no capitalismo uma sociedade de castas. Eu não tenho uma divisão entre senhor feudal e servo da gleba, entre o nobre e a plebe. Mas eu tenho uma distinção muito clara entre pobres e ricos. E essa promessa de ascensão, principalmente nos países periféricos, que é o caso do Brasil, ela não se cumpre. Então eu tenho uma desigualdade social total, em todos os aspectos, educacionais, de saúde, de econômicos, propriamente dito. E, inegavelmente, isso explica, embora possa parecer um senso comum, o grande problema que o Brasil tem no que tange à criminalidade de massa. A nossa criminalidade patrimonial deriva daí. A nossa criminalidade urbana, ela é própria desse fenômeno. Por isso que ela é difícil de ser solucionada, né? Porque a solução não passa pelo sistema jurídico. A solução passa pela reconstrução da dimensão de cidadania, de sociabilidade, etc. Mas existe a segunda característica, que aí reflete aqui, no problema propriamente econômico, que é um modo de produção no qual o capital necessariamente tem que reproduzir. E aqui eu sempre conto aquela história que fica fácil de ser compreendida. Quando se pergunta assim, quem é o bom empresário? Eu posso imaginar dois arquétipos de empresário. Aquele empresário que chega no final do dia, passa no caixa da empresa, pega tudo e sai gastando. Esse é um que vai ser chamado de bon vivant, né? E provavelmente vai levar a empresa à falência. Ou aquele outro que deixa o dinheiro no caixa da empresa, gasta com ele o mínimo possível e com isso ele compra mais máquinas, né? Ele contrata mais funcionários, ele produz em escala. Portanto, veja que isso não se trata do fato do empresário ser avarento, não ser avarento. Isso não é característica pessoal, isso é uma exigência do modelo. Uma exigência do modelo. Porque se não for assim, se eu não reproduzir o capital, e capital não é sinônimo de dinheiro, né? Capital é sinônimo da atividade em si, eu sou superado pelos meus concorrentes. E isso gera a externalidade do problema criminal econômico. E aí vem, dentro daquela dupla variável que eu disse a vocês, de compromisso com a lucratividade e de compromisso com riscos de criminalidade, é qual que pesa mais? É óbvio que é o da lucratividade. É óbvio. Eu consigo fazer o compromisso ético na medida em que isso não afeta o meu rendimento. A hora que afetar, muda-se completamente o sistema. No caso do uso da informação, esse é um problema muito claro. Muito claro. Porque a informação, ela inegavelmente é um poder. E quanto mais refinado, maior é o poder. E o que nós temos hoje não é muito diferente do ponto de vista qualitativo do que havia no passado. É do ponto de vista quantitativo, pelo menos eu tenho essa leitura. Porque historicamente você ia fazer um crediário, né? O professor Eduardo não é desse tempo, mas você fazia um crediário e tinha que preencher lá os dados. Tinha que
preencher. Não havia, claro, o refinamento de quantos segundos você fica parado numa publicidade que passa numa timeline. Claro, eu não tinha isso. Mas tinha lá, pô, o sujeito veio aqui nas Casas Bahia e comprou não sei o quê. E fico com os dados cadastrais. É óbvio que a empresa utilizava isso. É evidente. Outro exemplo muito claro do poder de dados se dá nas eleições. Nas eleições. O candidato, a coisa mais desesperada que o candidato tem é para acessar a base de dados, de coisas até simples. Estou vendo aqui a OAB, vai ter eleição para a OAB agora 29 de novembro. A OAB tem uma ficha cadastral de todos os advogados. Essa lista, inclusive, é divulgada para os candidatos para que possam mandar a carta, mandar a correspondência, etc. Veja que se eu não tiver uma... apresentar uma assimetria só dessa informação, eu já crio um desbalanceamento muito claro no pleito. Eu penso, né, que esse controle a respeito de dados, ele é muito difícil de ser feito. Mas ele poderia ser feito, e aí fugindo um pouco do nosso tema, sob uma outra lógica. Que é uma lógica também que é difícil de ser superada, mas ela precisa ser superada, que é a consciência das pessoas a respeito de que os próprios atos que realizam nas redes, né, no fornecimento de informações, geram a utilização dessas informações. Esse é um ponto importante. Porque senão também nós parecemos um cenário sempre paternalista, né, de que eu tenho que me proteger, o Estado tem que me proteger do Facebook, para que o Facebook não utilize a informação que a ele eu forneço. Ou será que é melhor eu ter absoluta consciência de que quando eu forneço uma informação ao Facebook, ele provavelmente vai usar para tentar me vender uma viagem não sei para onde, o carro X, ou uma outra bobagem que fica o tempo inteiro passando. Então, aí, nesse ponto, me parece uma via de mão dupla. Eu posso até tentar criar um mecanismo de contenção ou de redução de danos. Redução de danos. Mas é importante que as pessoas tenham a consciência de que aquilo que vem na sua página ou que vem em qualquer lugar que possa pensar é direcionado, não está ali à toa, derivou de um algoritmo qualquer que foi elaborado em razão daquilo que eu forneci, porque senão nós vamos ficar nesse paternalismo constante e essa luta, ela, pelo menos eu vejo, um tanto quanto inglória. Até porque tem outro problema, né? A alta tecnologia, ela cria uma assimetria de conhecimento entre quem pratica e quem regula. Eu não sei o que acontece. A tecnologia hoje das empresas privadas é muito maior do que do Estado, em todos os aspectos. Veja coisa simples, como é que eu vou discutir com a Bayer que um determinado remédio faz bem ou mal? Será que a faculdade de farmacologia aqui da USP consegue debater com a Bayer sobre os mais novos desenvolvimentos de medicamento? É complicado. E do ponto de vista da rede de comunicação, o problema me parece muito próximo. Muito próximo. Ou seja, eu não respondi nada também, né? Eu não sei se os doutores Pedro e Aline gostariam de fazer algum comentário. Não, só uma ponderação prática assim, que a gente vê na implementação, no desenvolvimento de sistemas de compliance, é que realmente essa política de tratamento de dados é bem embrionário mesmo. Acho que a gente está muito longe. Me parece também é fácil, a aprovação da lei é o mais fácil, né? Basta fazer os alinhamentos políticos e aprovar a lei. Sendo mais claro. Então, mas é um desafio. A lei deu aí 18 meses para essa adaptação. Eu acho que seria muito importante realmente
um engajamento do governo, das entidades públicas, para realmente preparar, ajudar as empresas a poderem se organizar nesse sentido, as expectativas, cursos, métricas, parâmetros a serem adotados. A penalidade é sempre dura, né? Tem uma multa de 2% do faturamento, é bem pesado o descumprimento, mas acho que tende a melhorar, sim, essa questão do tratamento de dados necessariamente. Não da forma que seria mais adequada, não que seja uma cultura que vai passar a permear de uma hora para outra, mas acredito que tende a trazer benefícios. A lei anticorrupção veio em 2013, hoje as pessoas falam muito mais de corrupção, de tentar obstar esse tipo de prática. Agora, tratamento de dados veio agora. Eu tenho certeza que daqui 5 anos a gente vai falar muito mais sobre tratamento de dados do que a gente falava até hoje, né? Então tem esse ponto positivo, mas também tem esses outros pontos negativos. Bom, eu até já compartilhando esse tema com o Pedro em outras ocasiões, eu vejo com bons olhos, eu acho que inclusive dentro de um programa de compliance vai ser bem-vindo, dentre as políticas que nós já mencionamos aqui, de implementação dentro de um programa de compliance, de uma política também de uso de dados, uma cláusula contratual em contratos. A gente percebe nos mapas de riscos que a gente faz, assim, na prática mesmo, que nunca, a maioria das vezes, não tem um procedimento próprio para uso de dados. Então, agora acho que vai chamar mais atenção para isso. Até recentemente a gente incluiu nos nossos trabalhos, porque de fato era um assunto que não era muito explorado, né, Pedro, dentro dos nossos programas de compliance, até pela cultura. Então, a cultura tende a mudar e eu acho que eu vejo com bons olhos, vai ser um benefício para a gente. Eu acho que é um assunto bem bacana e importante para ser tratado. Obrigada. Bom, você já deve ter notado que nós já avançamos aqui no tempo, né? Já passamos aqui do horário previsto, mas eu gostaria aqui mais uma vez de agradecer a presença do professor Alamiro, ter vindo de São Paulo até aqui, nos prestigiar mais uma vez, acompanhar mais um evento da casa, agradecer a presença do Pedro Gomes Miranda Moreira, pela presença da Aline Cristina Braghini, por também contribuir aqui com a temática, e, obviamente, não poderia deixar de agradecer ao professor Eduardo Saad Diniz pelo seu esforço pessoal em estar aqui, né? Inclusive, a Agostina, uma hora dessa, deve estar muito brava conosco, né? Porque onde está o papai, né? E ele está aqui falando conosco de um tema que ficou muito claro a todos, né? A competência do professor Eduardo para tratar do assunto. Então, agradecendo a presença de todos até o final e relembrando que às 19 horas nós retomamos aqui a programação da Semana Jurídica e deixo meus agradecimentos também à organização do evento. Obrigada.